Opa, boa noite, galera. Boa noite. Boa noite a todos. Vamos lá, estamos testando aqui novo sistema aqui da bodega, totalmente revolucionário. Para ver se vocês conseguem escutar a gente. Vocês estão vendo a gente? Vocês estão escutando a gente? Aqui no meu retorno. Colocar no Opa, chat boa aí noite, para galera. ver. Boa noite. Que estão me Galera, escutando? responde no chat aí se Boa tá tudo noite. ok, Boa noite a todos. imagem, Tá tudo som. ok aqui. Meu amigo Nascimento Rocha tá falando aqui também, eu tô falando. Todo mundo ouvindo. Eu acho que tá tudo ok. Muito bom, Som e som e imagem, imagem. ótima. Gostaram Moisés está agora? A gente falando que tá som e em HD imagem. agora. A gente tá em HD agora. Aí, imagem perfeita em HD. Olha o meu amigo aí, como tá? Aqui no fundo aqui tá embaçado. Ninguém vê minhas A imagens lá nossa. atrás. Agora tá tudo moderno Pra não ter direito autoral, né? agora. Por enquanto, o cenário tá só mato, tá? Tudo verde ainda. Tudo só mato. Depois a gente vai ajeitar. Vamos fechar aí com os parceiros pra gente colocar aqui, tá? Até o final da live a gente coloca tema de Natal aqui pra vocês, tá bom? Bom, vou dar boa noite aqui para a galera. Hoje, galera, começando aqui novamente, boa noite a todos. Hoje estreando aqui o nosso novo canal, Bodega na Serigrafia, eu e o meu parceiro Cleito aqui, tá? Com um convidado hoje muito especial que a galera pediu aí durante o ano todo, né? Desde o começo da primeira bodega que as sugestões vieram para chamar esse nosso convidado. Então, hoje, com muito prazer, a gente vai trazer aqui de volta à serigrafia, o nosso amigo Nemésio Neto, tá? Atendendo a pedido aí de muitas pessoas. Eu queria dar uma boa noite aqui especial, Cleiton. Tá? O Nilton Martins chegou primeiro aqui no chat, meu amigo Rick Katz, o Gabriel Cesário, Curarte Serigrafia, está trabalhando, mas trabalhando, já estou aqui. Boa noite. Moisés Bastos, boa noite, amigo da bodega. Boa noite a todos. A Boa Márcia noite, Almeida, galera. nossa amiga. Nossa amiga Márcia aí da Bahia, Márcia que sempre traz aqui gente aqui, sempre traz multidões aqui para a bodega, tá? Muito obrigado aí, Márcia, pela parceria, tá? Grande A Márcia. Márcia é de Feira de Santana, na Bahia, tá? Aqui o fã do Nemésio Neto aqui, então, Agora tem um apareceu fã. aqui o fã do Nemésio. O fã da Média Neto. Agora é o fã do Nemésio. Já teve fã do Moa, teve fã do Cleito, teve fã do Nascimento, agora Teve tá com fã do Nemésio caravana. Neto aqui. É isso aí, caravana, né? Teve tudo aí. Aqui o Beto Batista, grande Beto, Wilson Godec Prisco, Adão Silva, Átila Simplício, Afonso Teles, Luiz Antônio, o Serigraf Pintura, nosso amigo Rogério, grande Rogério, Léo Lima, Gilmar Santos, Yankee Camiseta, é o Paulo Paiva lá de Brasília. Olha aí quem apareceu por aqui de novo, o Lucrenato. O Lucrenato estava Lucrenato sumido aqui tá na bodega, sumindo, viu? trabalhando, acho. Lucrenato lá de Campina Grande, na Paraíba. E o Marcos Alexandre Nunes. Railson, grande Railson. Fala, Railson, tudo bem, Railson? O Alcide Jesus, aqui o Eudes Alves, o empresário Alberto Andrade, Cleiton, Grande por aqui, empresário viu? da Bahia, isso aí. Nosso amigo Rogério Milanês, também aqui é um fã assíduo aqui da bodega, viu? Tá sempre aqui nos prestigiando. Cláudio Antônio dos Santos, Ademilson Peixoto, aqui de Paulista, Pernambuco. Nosso amigo aqui, ó, queridíssimo amigo Moisés Bastos, Nilton Martins. Tá tudo perfeito aqui, a marca tá tudo perfeito. Adão Silva, quem mais está por aqui? O Reinaldo da companhia Artescreen. Arte Crencia. Artescreen, é isso aí. Quem mais está por aqui? O Roger Stanley, boa noite, Nascimento, boa noite, é o Nemésio. Arte final, serigrafia. Ah, tem uma galera aqui. Tenho certeza que daqui a pouquinho tem mais gente aqui para prestigiar o nosso convidado, Saber da tá? galera aí, quem quiser achar agora só num canal, né? Não tem mais que estar tá dividido a Não tem audiência em mais dois agora, não canais. tem mais que dividir, né, Cleiton? Não tem mais que dividir a audiência em dois canais. Então, as lives que foram lá nos dois canais vão continuar lá nos dois canais. Talvez algum dia a gente faça alguma coletânea e traga para cá, né? Fazer uma playlist aqui no canal da Bodega com todas as lives que já foram apresentadas, né, Cleiton? Isso, com Seria certeza. uma boa para a galera aí ter tudo num só lugar, né? E fica até melhor pra E gente também, né? com certeza, fica melhor para a gente a transmissão, fica melhor quando for fazer sorteio. Lembrando aí já, Cleiton, lembrando aí que a nossa amiga Márcia aqui da Bahia,
já se prontificou aí a soltar uns brindes aí na nossa última live, tá? Beleza, Já já vai ter sabe. sorteio, tá? Na próxima live vai ter Cleiton? sorteio de uma casa, um carro, material de construção e um cheque de 10 mil reais. Tudo pela conta da massa, Tudo né? pela Conta conta da da massa, né? Márcia. Pois é. Nós vamos aí falar com os nossos parceiros ainda semana que vem. Vamos pedir aos nossos parceiros aí alguns brindes para sortear na nossa última live, que será no dia 9 de dezembro, tá? Então, com certeza vai ter o sorteio aí garantido. A massa já vai mandar uns brindes aí para sorteio aí, tá, galera? Então, nós vamos ter sorteio na nossa última live. Fiquem ligados aí, tá? O Nilton Beleza. Martins aqui diz que a Márcia Almeida está representante da Gêmeos Tintas, muito top. A Márcia sempre é top aí, tá sempre presente aqui na live. Olha, quem quiser ainda o curso, ainda tá valendo até amanhã, promoção, tá? 50% de desconto. Tem um link aí embaixo. Vocês pegam o link aí, tá bom? É, o link Qualquer está aqui dúvida, é só me chamar. na descrição aqui da live, tem um link aí para adquirir o curso de Photoshop aí do nosso amigo Cleiton, tá? Aqui embaixo o link aí. Depois da live, vocês vão aí no, no, na descrição da live aí que tem um link Só aí, não. tá bom, gente? Hoje eu vou varar a madrugada para deixar tudo redondinho, galera. Aqui está presente também o Alessandro Simões, de Taubaté, São Paulo. Alessandro Simões. Afonso Teles também acabou de chegar por aqui. Gente, só não esquece de dar o likezinho, tá? Deixa o like de vocês. Isso ajuda muito aqui o canal a expandir aí o É, seu horizonte. uma coisa também que eu quero pedir aqui para a galera é o seguinte, ó, o nosso canal começou agora, tá? Esse canal, todo mundo sabe que foi aberto esse canal semana passada. As lives, o nosso projeto era que somente a partir do próximo ano a gente começasse a fazer as lives nesse canal. Mas assim, já teve uma ideia aí do nosso amigo Juan, que deu ideia, por que não começar agora, né, Cleiton? Então É. assim, nós já aproveitamos, hoje vai estrear com o nosso amigo Nemésio, a nossa nosso novo canal, e pedir para a galera aí para se inscrever. Quem não está inscrito, se inscrever no canal. E se você que está nos assistindo aí está inscrito no nosso canal, peça para mais um amigo seu se inscrever, já dá uma forcinha para a gente, tá? Beleza? Então, convide mais alguém para se inscrever, porque ó, tá pequeno. Estamos agora com 176 inscritos. Eu creio que até o final dessa live teremos aí. Provavelmente poderemos alcançar os 200 inscritos, tá, gente? Então chame mais alguém aí, tá? Um amigo seu, um colega seu, para se inscrever no canal aí, para dar uma forcinha para a gente crescer rapidinho aí com esse canal da Bodega da Serigrafia, tá bom? Com cerveja. Tem mais algum recado importante aí, Cleito? Bom, por enquanto não. Eu ainda tô com a Bom, gente, cabeça a mil ainda. a Mil ainda preparando o curso para o grande Isso, lançamento grande amanhã do lançamento amanhã. curso de Para quem Photoshop, né? for entrar, vai ter já muita coisa lá e ao longo do semana, dos dias, dos meses, a gente vai enchendo lá de informação para vocês. Lá vai ser o Ó, o nosso. Francisco Fábio aqui está perguntando, dia 2 e 9 de dezembro, quem serão os convidados? Eu falei agora no início, no próximo, na próxima quinta-feira, nosso convidado vai falar tudo sobre as novas emulsões, os novos lançamentos da Gêmeos, ou seja, falando de emulsões fotográficas, de ácido, fotopolímero, bicromato, dupla cura, então todo tipo de emulsão. Quem quiser tirar qualquer dúvida sobre qualquer emulsão, na próxima quinta-feira, nosso convidado é Douglas Zanforlin, né? Ele vai falar tudo sobre as emulsões fotográficas, né? Vai falar de tempo, quais as que tem mais tempo, menos tempo, qual a melhor lâmpada para cada emulsão, os tipos de sensibilizante de cada uma, tá, gente? Então, fica ligado aí que a próxima live você vai tirar todas as suas dúvidas sobre emulsões fotográficas, tá? E na última live do ano, que será dia 9, eu e o Cleito vamos fazer aqui uma retrospectiva dos nossos convidados desse ano e anunciando aí novos convidados para o próximo ano, né? E uma surpresa também que nós vamos ter aí. Também lembrando a galera que vamos ter alguns sorteios aí na última live do ano, tá bom? Rogério Mendes, boa noite a todos assistindo de Presidente Prudente. Tim Batista, boa noite. Dinho, Afonso Teles também. Trio Fantástico. É isso aí. Bom, gente, como todo mundo sabe, o nosso amigo Nemésio Neto é um cara muito bom de serigrafia, mora aqui no estado do Ceará, meu conterrâneo aqui do estado do Ceará. Durante aí uns 5 anos, 6 anos, o Nemésio estava aí assíduo no YouTube. Acho que a maioria absoluta da galera aí da serigrafia conhece o Nemésio pelos vídeos que ele fazia aí no YouTube. Então, assim, já há algum tempo, né?
acho que quase uns 2 anos que o Nemesis está ausente do YouTube, e muita gente nos perguntava, né? Muita gente me perguntava aqui nas lives, cadê o Nemesis? Por que que ele sumiu nos grupos? Cadê o Nemesis? Então, todo mundo perguntava cadê o Nemesis e também pedia, né, Cleide, para a gente trazer o Nemesis para a live, né? Então, assim, desde o mês de maio, acho que maio ou junho, né, que nós tentamos contato com o Nemesis, conseguimos falar com o Nemesis aí, acho que no mês de junho, mais ou menos. De lá para cá, a gente vem conversando aos poucos, né? Então, o Nemesis, eu acho que durante a pandemia teve alguns problemas, algumas dificuldades, como muitas pessoas tiveram, né? E hoje nós conseguimos trazer aqui para o Nemesis, trazer o Nemesis aqui para a nossa live, né? E vamos bater um papo aqui muito legal aqui, falando sobre serigrafia, principalmente. Vocês podem fazer as perguntas que vocês quiserem para o Nemesis. Todo mundo sabe que o trabalho dele é um trabalho realmente excelente. O cara que faz aí, simulado com tinta base de água, poliéster muito fino, que muitas pessoas não conseguem nem trabalhar com 44 fios sem entupir. O Nemesis consegue fazer até em 120 fios em base d'água. Então, o cara que faz um trabalho desse é um cara, como diz lá no Rio Grande do Norte, é um cara diferenciado, né? Esse, E com certeza. o lanterna também está por aqui, Cleito? Grande Vamos ir lanterna. para lanterna, lanterna, Alessandro Simões Nascimento. Faça uma live com o Juarez da Gênesis. Pessoa 100%, manja muito. O Juarez não quer aparecer, rapaz. Eu já chamei o Juarez uma vez, o Juarez é. Mas eu vou tentar, tá? Vou tentar trazer o Juarez aí pra gente falar. Eu até tinha pensado nisso hoje, sabe, Cleito? Tem muita gente, uma das dúvidas mais recorrentes que eu tenho, Cleito, durante os dias, a galera fica perguntando sobre plastisol, sabe? Rapaz, o tecido tal, eu uso qual plastisol? Tecido isso. Então, assim, a maioria das pessoas ainda acha que só existe um tipo de plastisol, sabe? Então, quem sabe daqui para frente a gente possa fazer uma live mostrando todos os tipos de plastisol que existem e onde eles são aplicados, sabe? Então, a Com gente, certeza. acho que é até um tema muito bom para uma próxima live aí, Juarez. E eu posso até convidar o Juarez para a gente fazer essa live junto aí. Ó, meu amigo aqui, Henderson Oliveira, lá de Teresina, Piauí. Henderson, próximo ano estou por aí, viu, Henderson? Aguarde aí, viu, Teresina. E aí, Cleiton, vamos chamar nosso amigo Nemésio? Vamos lá. Deixa eu puxar aqui agora o novo sistema da bodega, né? Vamos ver se funciona Liga o agora. microfone aí, Nemésio. Pode ligar o microfone, amigo. Opa, tá me ouvindo agora? Tranquilo. Alto e claro e bom som. Tudo bem, Nemésio? Boa Perfeito. noite para você, meu amigo. Todo mundo ouvindo? Tudo ouvindo. Pode falar com a galera aí. Travou tudo. Não, Tudo pode bem, falar. Nemésio? Boa noite. Acabou a pilha lá do computador dele. Tá ouvindo a gente aí, Nemésio? Travou tudo, cara. Não tô ouvindo ninguém. Como tá ouvindo? Você acabou de responder. Calma aí, galera. Deu uma travada lá Pronto, atrás. tô ouvindo bem vocês. Só Tá não tô vendo? vendo a imagem de vocês mexendo em nada. Tá tudo Não, congelado. relaxa. Não tem Relaxa. problema. Relaxa aí que O a gente tá importante é que aqui chegando tá junto aí, transmitindo tá? tranquilo. Olha para a Cara. câmera e fala com a galera. Boa noite, né? Dá boa noite aí pra galera aí, né, Boa noite, galera. Como é que estamos? Rapaz, por aqui, tudo Bem, bem, graças graças a a Deus. Deus. Principalmente Principalmente agora agora que que você você voltou voltou aqui, aqui, né? né? Voltou pro Silvio, voltou pra galera aí. Brevemente voltando no YouTube de novo, né? É sim, eu tô em um grande projeto para fazer agora com esses tempos aí. Vamos lá, né? Ah, isso é Recomeçar do zero. maravilhoso. Começar do zero. Com certeza, com certeza. Nemésio, para começar aqui a live, a gente sempre pergunta, tá? Eu sempre pergunto para os nossos convidados, né? Vai contar para a galera aí quando foi que tu começou na serigrafia, tá? Primeiro, conta uma história aí de como foi, qual foi o ano mais ou menos, como foi que tu entrou nesse ramo de serigrafia, ou se tu fez primeiro Photoshop, depois serigrafia, ou vice-versa. Conta para a gente aí como é que tu entrou nesse ramo aí. Cara, eu não tô conseguindo te ouvir direito, tá dando muito problema no som. Tá ruim o som aí? Tá me ouvindo bem? Ah, pronto, agora eu tô te ouvindo Tá me bem, ouvindo bem, mas mas é a só pergunta na Silva sequência eu não consegui SMS. ouvir. Acho que Eu tô ele ouvindo chutou. agora. Pronto, agora sim, agora sim, agora É tá que melhor. ele chutou o fio lá e Tudo ficou. bem. Então eu vou refazer aqui a pergunta. Tá ouvindo? Tá ouvindo? De novo, de novo. O pessoal tá dizendo que tá muito eco, Nascimento, aí no teu. De Deixa eu onde tentar deu aqui, eco? peraí. Vem aqui.
E agora, galera, como é que está aí? Tá com muito eco. Bom, só tô com um microfone ligado, né? Vamos lá. E alô, alô, galera, estão ouvindo agora? Oi, Nelson. E agora, galera, como é que está aí? Agora acho que o pessoal tá ouvindo. Tá ouvindo bem, né, mesmo? Não, tô ouvindo bem, só que tá com tipo congelando a imagem e o som tá falhando. É, o pessoal disse que meu som tá ruim, Cleito. Não, mas não é aqui, aqui tá É, eu ok. não consegui ouvir a pergunta, eu não consegui. Eu tô no meu microfone principal. Agora acho que o pessoal tá ouvindo Agora bem, o né, mesmo? som do Cleito tá falhando muito. Alguém tá com eco aí. Deixa eu tentar aqui. Só no celular, no computador. Preto, acho que está dando retorno aí, viu, Preto? Não, não é aqui não. Oi, tá ouvindo? Não, não. Não tá ouvindo, é mesmo? Opa, tô ouvindo agora, ouvindo bem. Beleza, tá, continua ouvindo tranquilo. É, ouvindo, eu estou ouvindo bem. Tá. É, às vezes trava um pouco a imagem e o som fica falhando, mas agora tá bom. Aqui a nossa transmissão pra galera tá boa. Vocês estão escutando, galera? Então, todo mundo tá me escutando bem aí? Como é que tá? Estou dizendo que tá com eco. Alguém tá com eco aí. Até então, vocês estão escutando bem a minha voz aqui? Vê aqui o retorno. Aqui a nossa transmissão para a galera tá Aqui o boa. pessoal tá me escutando. Vocês estão me escutando bem. Tu tá me escutando bem, né, mesmo? Estou. Tá, beleza. O Nascimento fez uma pergunta. Como sempre, a pergunta que ele faz em toda live, ele quer saber como foi que tu começou, como foi que tu entrou na serigrafia. Cara, foi há muito tempo atrás, né? Há muitos e muitos anos atrás. Aí na terra do Cleito, né? Em Belém do Pará, acho que foi em 1994. Entendeu? Pelo Senac, com o professor Otávio. Entendeu? Cara, muito gente fina e tudo. Inclusive, fui reprovado no curso, né? Só que. É, porque eu era moleque, né? Na época, não fazia ideia do que diacho era serigrafia, né? E tinha uns colegas que era todo mundo de curso e tudo. E eu tava participando meio que de gaiato no navio e tudo, porque eu tinha ganhado uma bolsa, né? Para participar desse curso. Eu, então, com uns 14 anos por aí. Aí, fui convidado, fui assistir o curso e tudo, fiz o curso de boa, né? Dei o máximo de mim no, no, em tudo lá, mas aí. Como eu não era assim, eu não estava nem ligando para as perguntas, nem nada, não. Eu só estava querendo fazer era revelação das telas, entendeu? As artes final, porque eu desenhava bem para caramba e tudo. Então era o que me chamava a atenção lá no curso. E um certo bom, assim, decorreu o curso tudo de boa, mas eu fui reprovado no curso. Eu fui reprovado no curso lá. Aí o professor Otávio, né, no final das contas, ele olhou para mim e disse assim, e me lembro agora claramente como ele falou, ele disse assim, cara, não te preocupa não, porque todos esses aqui que passaram não vão viver de serigrafia, mas você vai. Aí eu, mas por que que, tipo assim, eu vou viver de serigrafia e os outros que não vão passaram? Ele diz, ah, porque o que importa na serigrafia não é tirar nota boa. Entendeu? Como eles fizeram aqui. O que importa na serigrafia é ser como você é, dinâmico, entendeu? Atencioso, perfeccionista, entendeu? Nas suas artes. E hoje você tá sendo reprovado no curso, mas é uma questão de conhecimento que você não adquiriu antes de vir para cá. A verdade é essa. O formulário não foi feito por mim. Se tivesse sido feito, você teria sido aprovado. E assim por diante. Foi Aí. reprovado. Essa é boa, Reprovado, cara. mas foi adotado por ele, né? Essa é boa, essa é boa. Isso foi em 94, não é mesmo? Esse foi o meu primeiro contato com serigrafia. Mas nesse ano tu já fazia desenho, no caso?
Já desenhava muito bem, já. Mas desenhava passava muito tempo lá. A mão, coisa. Desenhava a mão? Desenhava a mão livre. É. Qualquer coisa mesmo. E tudo foi... que eu visse na minha frente, eu estava desenhando. Pegava um lápis, carvão, giz, era o que fosse. Quando foi que tu teve contato com um computador, com Photoshop, essas coisas? Cara, eu acho que foi em 98. Tá bem, bem depois. Porque até então eu fazia minhas artes, tudo era desenhando com um nanquim. Não sei se vocês chegaram a acompanhar, né? O nanquim. Não, nem sei o que é isso. Eu não sou tão velho assim, não. Não sou tão velho assim, não. Não lembro disso aí. Tá, perdão, obrigado, viu? Obrigado. Né? Pois bem, aí, cara, eu vim ter contato mesmo assim com o computador, não era meu, porque eu não tinha condições para isso naquela época e era muito difícil. O computador era Maria, né? Em época de 98 era uma coisona. Eu ainda me lembro ainda do Windows 11, 3.11, macho, olha a putaria. Aí, eu não sei nem se isso existe mais, não. Que era o Windows NT, sei lá, depois passou. Era o Windows NT na época. Era. Aí tinha os programas lá que o pessoal utilizava, avançado pra caramba, Paint Brush. Na época aí, dava ali, né? Na época, Maria, os pixels do tamanho de uma caixa de sapato desse tamanho assim, né? Aí fazia os desenhos assim, parecia que tinha feito sido de tijolo, né? Mas assim mesmo, com o mouse eu ainda fiz muita coisa, tu é louco. Fazia muito desenho lá no Paintbrush e tudo. E o pessoal dizia pra mim, eita, pau, esse cara faz isso no Paintbrush, quando ele pegar um CorelDRAW, então o Photoshop, ele vai arrebentar. Eu não sabia nem o que era isso. Aí, vendo assim, isso assim, né? Isso era num curso de informática lá que tinha, do rapaz chamado Juliano, eu acho que ficava ali na Alcim do Castelo ali, lá perto do Bosco Rodrigues Alves, por ali. Tu é que sabe onde é tudo isso aí. Não sai de lá. Garanto que não. Aí, eu... Mentira, cara, não, Almirante Barroso, né? Almirante Barroso, Almirante lá, Barroso, né? Aí. Eu não ia te falar, Barroso, que cara. Alcindo Castelo fica bem distante, mas... Pois é, né? Alcindo Castelo já é Guamar, já é lá pro outro lado. Isso, né? É um pouquinho distante. Aí, Almirante Barroso. Pronto, pois era lá mesmo. Aí eu fiz esse curso de informática lá. Era dois cursos que eu fazia na época. Era Champions, que era curso de inglês. E a SAT Informática, né, que era onde eu fazia. Só para ter o contato com o computador, porque o pessoal dizia que fazia tudo no computador, né? Aí eu aprendi a bolir nesse bicho desse Paintbrush, ninguém sabia o que era CorelDRAW, ninguém sabia o que era Photoshop, nem nada, só por nome. Mas lá os professores não sabiam, não. Aí eu... E ele sempre falava, tinha o Joe, era um professor que a gente tinha lá, e ele me falava, cara... É bom tu estar aqui para tu ter uma noção, começar a pegar aqui o que é um computador e tudo e tal. Mas existem muitas ferramentas que para ti vai ser bem melhor, como um CorelDRAW, por exemplo. Ele só vinha falando desse CorelDRAW, não sabia o que era isso. Aí, na época, era o CorelDRAW 5, se eu não estou enganado. Ou era o 3? Era coisa assim, eu acho que era 5. Era Corel 5, vai por aí. Aí... conseguiram a duras penas lá, eles viram que eu era meio talentoso lá no Paintbrush, né? Com o mouse, cara, desenhava coisa que eles ficavam doidos. Na época era sucesso lá, aqueles desenhos de Tartaruga Ninja, era Capitão Planeta, acho que um negócio assim. E aí eu desenhava tudo isso lá na sala de aula, né? Enquanto os outros lá estavam cuidando de programação e aprender a digitar no Word e tudo, eu ligado nesse negócio. Então, eu só abri o Paintbrush e ficava riscando lá o tempo todo. Aí quando eles passavam por lá para me dar bronca, né? Aí eles não conseguiam dar bronca não, porque eles viam que era muito bonito o desenho que estava fazendo, né? Eles não entendiam o que o cara fazia com um mouse, um desenho tão perfeito, numa coisa que não tinha nada a ver. Aí eles ficavam me induzindo a fazer Photoshop e CorelDRAW. Aí passou-se o tempo, eu não tive contato com o CorelDRAW nem com o Photoshop nessa época, não. Aí já passou, foi para dois, deixa eu ver, menino, 90, foi negócio de 99 já para 2000, por aí. 99, que eu fui trabalhar numa empresa chamada VisuArte aí no Pará. Conheço. É,
Essa empresa aí eu fui. Na verdade, assim, eu deixei um desenho lá na Axé, que era uma loja de produtos serigráficos. Acho Não que dá você tem sabe. ainda. Não Já existe ainda. tem, né? Pois bom. Então, eu deixei um desenho lá, que era um desenho da Paloma Duarte quando ela pousou na Playboy. Ó, olha o desenho que não coloca. Pois é, né, cara? Eu fiz o desenho e tava mostrando no balcão assim pro rapaz, mas era só. Sei lá, eu tinha ido comprar um negócio, né, que eu tinha feito os cursos de serigrafia e tava comprando uns materiais lá. E aí o cara viu na minha pastinha, andava com aquelas pastinhas pretas lá, aqueles que a gente bota os papel dentro assim, pois é. Andava com aquilo ali, aí cheio de desenho. Aí no meio desses tinha esse desenho dessa menina lá, né? Que, aí, é muito bem feito, aí o pessoal olhava, pô, cara, tu que faz? Eu digo, pô, toda hora. Aí ele disse, ah, pô, deixa um desenho desse daqui, que tem um cara aqui que ele vem sempre aqui, ele é louco por quem sabe fazer esse tipo de coisa aí. Deixa aí pra mim apresentar vocês dois, que era o Antônio, o dono da Visuarte, né? Lá. Aí o cara viu o desenho e enlouqueceu, né? Ah, chama o cara. Aí eu fui pra lá, quando eu cheguei lá, que ele olhou pra mim. É esse pirralho aí que faz isso? Na época eu era igual um alfinete, eu só tinha a cabeça e o palito para trás, assim, que era o. Emendando os ombros com as pernas, era quase uma largura, né? Só uma largura de lapiseira aqui. Aí nisso o cara começou, cara, eu tinha muita vontade de contratar uma pessoa que desenhasse bem pra caramba desse jeito, pra fazer uns negócios aqui comigo, né? Mas eu não posso te contratar porque na época eu não sei nem por que era que ele estava falando, rapaz. Tinha uma idade limite lá para ele contratar e eu não estava dentro dos padrões, né? Era mais ou menos assim. Aí, mas mesmo assim, por debaixo dos panos, ele disse: Não, eu vou colocar aqui qualquer coisa, tu diz que é meu sobrinho. Aí eu disse: Tá, beleza. Aí fiquei trabalhando lá e foi lá onde eu tive a presença, né? De ter um CorelDRAW lá, os CorelDRAW original da empresa, né, que eles tinham, era onde existia, era o CorelDRAW e o Photoshop. Photoshop mesmo, só quem mexia era uma pessoa, era o Alexandre. Os outros tudo só era o CorelDRAW, ninguém sabia o que era Photoshop. E nem eu, né, não sabia o que era isso. Fui trabalhar lá como auxiliar para tudo no mundo e serigrafista. Imprimir adesivo, né, era. Fazer Era aquelas placas decalque de na época, né? era decalque, A gente cara, né? Letra imprimia 7, né? tudo ao contrário para poder pra colocar no vidro. É. Aquele encombo era uma maravilha. Poxa. Era como na cimentar dizendo aí, era aquelas umas cartelinhas amarelinhas que a gente tinha, A letra colocava 7. a letrinha assim, cara. Aí fazia os 7. decalques dali. Quando você errava uma palavra que tinha que desmanchar, tudo tinha que fazer de novo. Era raspando tudo quanto Raspar tinha, todinha. cara. Eu gostava sempre quando eu fazia assim as artes final no vegetal, né? Tô falando Aí. assim, né, mas não sou desse tempo, não, sou mais novo, tá? Não passei por Ah, isso, não. eu desconfio assim pelos seus cabelos grisalhos. Passei Pois por isso, é, cara. não. Então foi mais ou menos assim o início, né? Foi meio que assim. Estão me achando com cara de dinossauro, né, cara? Meu Deus do céu, é pré-histórico o que eu tô dizendo aqui. Olha quem é que lembra disso aqui. Só Rapaz, que eu. a gente fala isso, né, mesmo? Hoje mesmo, hoje eu tava conversando com a galera do Rio Grande do Norte, cara, tinha um cara lá no grupo, que eu tava falando com ele, que ele começou a serigrafia em 1968. Aí eu falei assim, ah, então eu sou bem novinho, achando que eu era É, das mano. antigas. Ah, eu sou novinho, comecei em 83, sou novinho. Vai me sentir aliviado agora. O cara começou em 68, rapaz, o cara falando hoje no grupo de Natal. Falando em 68, aí em É. Fortaleza tem um senhor, cara, que eu não me lembro o nome dele, não. Ele trabalha lá com o Vando da estamparia. É Serigon. Sabe onde é o Nascimento? A Serigon? Sei, Ali no Montese, ali pra dentro, né? sei, sei, sei onde é. É meu, o Igor trabalha lá na Serigon, meu amigo. Pois é, cara, eu. Tem um senhor lá realmente que é bem antigo lá também. Esse senhor lá, um dia ele ficou meio enciumado comigo, que eu tava falando lá com o Wanda e falando sobre serigrafia e tudo, e aí ele começou a ficar meio nervoso lá. Porque eu falando para ele sobre técnicas, né, de serigrafia, porque sim, porque não, e ele muito bravo lá, porque ele ainda usava o sistema bruto ainda, as mesas tudo tortas, né, e fazendo as coisas do jeito dele. Aí eu dei o toquezinho só para ele.
deixa, é, botar uma formicazinha na mesa, né, nos compensados lá, e usar um rodinho mais novo, porque deles é tudo redondo, parece meu dedo assim, cara. Sim. Eu não sei como é que o cara consegue imprimir com um troço daquele ali, não, cara. Te juro. Aí ele lá, foi uma força desgraçada, e vucu-vucu pra lá e pra cá. Eu digo, minha nossa senhora, aí quando eu olhava assim, a definição, cara, os cantos lá, que era pra ser bem, bem quadradinho, tava redondo, sabe? De tanto a tinta ficar grossa com a fricção do rodo, aí ela ia entupindo os cantinhos e tudo. E aí eu falava pra ele que se eu tô pintando, quando eu pinto, não é na hora que eu transfiro, que eu encosto na camisa que eu pinto. Eu pinto é quando eu levanto a tela e encho ela. Ali é que acontece a pintura, né? E ele dizia, aí pegou, sacudiu no chão. Sacudiu lá no chão, ficou puto comigo. Eu tenho 60 e tantos anos, tá com 20 ou é 30 anos de serigrafia. Não, 40 anos de serigrafia. E não é um fedelho dizer que vai dizer como é que eu tenho que trabalhar ou deixo de trabalhar, não. Mas, esse é o mal, esse é o mal de muitas pessoas hoje, de muitos veteranos da serigrafia, tá? Muitos. Eu falo isso por experiência própria, porque eu acompanho, eu vou visitar muita estamparia aqui no Ceará e no Nordeste, e já visitei muito no Brasil, e quando você pega um veterano, aqueles cabeça dura, eles realmente são bem resistentes, acham que a gente quer ensinar as pessoas a trabalhar, então tem realmente esse, a gente tem esse grande problema, né, de falar com um veterano sem ele achar que a gente está querendo ensinar alguma coisa, sabe? Mas assim, tem muita gente que faz errado, continua fazendo errado, vai fazer errado pro resto da vida. Ele fala, ah, eu tenho tantos anos, alguém quer me ensinar e tal. Cara, é meio complicado isso aí, viu? Meio complicado. Beleza, aqui já tem pergunta aqui, passaram uma perguntinha aqui já do Alberto Andrade. Manda ver. Aberta Andrade está perguntando, meu amigo Nemes, você teve alguma dificuldade para dominar o trabalho com retículas no simulado? Rapaz, é assim, eu na verdade fui ter esse conhecimento aí através de um curso, cara, que não houve, na verdade, o curso. Eu fui todo iludido para Fortaleza para fazer esse bendito curso e não consegui. E na época eu não sabia nem quem diabos era Moacir Ferreira, entendeu? Mas ele tinha um negócio lá do... Não sei como era o nome do bicho, era Protex, sei lá o negócio. Mas... Era o Gênesis Pro Simulados. Era isso aí mais ou menos, sabe? Era... Ele chamava, na época chamava de plugin Gênesis Pro Simulados. Pronto, só que, não, mas só que antes tinha um outro nome, realmente. Eu não lembro agora, era até um nome. Era Protex, não sei o quê, era um negócio assim. Aí, cara, Protex. Acho que é. Não. Pronto. Era Arpotex. Arpotex, mas não é Arpotex. Arpotex era a empresa do Moacir, na verdade. Era Arpotex. Vamos lá. É, esse Arpotex aí mesmo. Isso. O Protex. Protex é o nome do bicho do sovaco. Sabonete. Pois é. Então, esse Arpotex aí eu fiquei todo empolgado aqui, porque eu não sei como é que eu tava... Ah, não, minto. Eu tava comprando algo na Elizabeth uma vez e lá tinha um posterzinho colado na coluna sobre esse curso que ia ter. Aí eu peguei e me inscrevi, né? Aí me inscrevi através do minto, não era nem na Elizabeth nesse tempo, era o Carlos da Mega Silk. Sim. Tá? E ele era doido para aprender essa técnica, só que ele dizia, cara, eu não tenho ninguém aqui que queira fazer esse curso, não. Entendeu? Aí eu, mas um negócio tão bom, cara, tão, tão avançado, né? Como é que eu não tenho quem queira fazer isso aí? Não, tu quer, eu compro lá para ti, tu vai e me representa lá. Aí eu digo, tá, beleza. Ora, se eu tava doido para aprender, mas como é que eu não ia fazer um negócio desse? Aí, arrochei. Nessa época, eu morando aqui, eu fui de moto, cara, pro Fortaleza. Pô, tu morava em Belém? Sofrimento doido. Tu já morava... Aqui no... Ah, tu já morava aqui no Ceará. Aqui no Ceará, mas sempre no interior, né? Sim. Marco, né? Cidade, né? É, a cidade de Marco. Eu vim pra cá foi em 2000, eu acho, em 2001. Logo depois que eu saí da Visuarte lá, eu vim pra cá. Enjoou de comer açaí no Pará e veio pra Fortaleza, né? Nada, cara, a saudade doida desse açaí, o açaí de verdade, viu? Exatamente. Açaí com farinha e açúcar dentro, assim. Com charque.
bom demais. Doido, é aquela força louca, aquilo é bom demais. O pessoal daqui não sabe nem o que é isso, né? Não. O caboclo passar numa mata de cupuaçu e ele vai achar o cupuaçu de longe, meu amigo. Tu é louco, só pelo cheiro dele. Ele pode dar 1 quilômetro na cimento, tu vai bater em cima. É verdade. Bacurinho. Sim, aí conclui aí comprou o negócio e não teve. Pronto, aí quando eu fui, né, pra esse negócio, esse evento lá. Eu cheguei lá, tinha um monte de gente. Só que assim, eu sempre fui meio esperto das ideias. Eu tinha um Photoshop no computador, né? E aí eu pelejava para fazer, eu fazia já a policromia, aquela quadricromia que o Photoshop dá. Sim. Né? Pronto, aquilo ali eu já sabia fazer de boa. Aí o que foi que eu fiz? Eu comecei a pensar comigo sozinho, em casa, antes de ir para o curso lá, sabe? Porque eu queria chegar lá no curso mostrando alguma coisa que eu tivesse feito. Entendeu? E era para o professor me dar uma dica melhor sobre o assunto. Né? Eu queria mais ou menos assim. Eu não queria ir lá só que nem os outros, mãos abanando, não. Eu queria levar um produto que era para ver uma avaliação dele para que ele pudesse me conduzir para o lado que eu queria, né? Aí, bem, eu fui, fiz um desenho aliás, eu tirei uma foto aí, fiz um recorte bem feito, né, no Photoshop, que eu sempre gostei muito do Photoshop, então eu já dominava ele bem. Só que eu não tinha noção do que era separação de cores, nada não. Eu sempre fazia pela aquela parte automáticazinha, transformava o canal de RGB para CMYK e era aquilo ali. Entendeu? Aí, teve uma ocasião que teve. Eu vi naquela época, em algum lugar, eu não sei se é, eu acho que foi até mesmo na própria empresa lá, passava um videozinho, entendeu? Dele mexendo nas cores. Sim. Da açãozinha, né? Que era tipo um plugin mesmo, que ele ficava clicando e tudo. Aí o meu olho ia direto para aquelas ações lá dos canal, sabe? Porque eu sabia que era ali que ia acontecer a mágica. Eu tava ligando para onde é que ele clicava lá e nas ações e nada, eu tava nem aí. Eu tava, era bilando, era a movimentação dos canal, porque ali eu ia saber quantas cores ele ia dar e quantas ele ia misturar para fazer as coisas acontecer, entendeu? Era só aquilo ali que eu queria entender. Aí, vendo aquilo ali na televisão, lá na loja, lá no Carlos mesmo, ele botando lá para me ver, eu saquei isso aí. Aí, antes de ir para o curso, o que foi que eu fiz? Eu peguei a quadricromia, aí repeti os canal umas 2 ou 3 vezes, aí saí apagando parte dele, entendeu? Com a borracha. Aí tirava as partes que eu não queria e as partes que eu queria ou mais escuro, ou mais claro, ou algo desse tipo. Aí o que, que eu ia fazer? Aí eu reduzia no levels, né? Eu diminuía bastante a opacidade e tudo, aí mesclando um com o outro. Só que, na verdade, eu não mesclava ele ali na tela, que eu não sabia. Eu não sabia como é que mesclava. Eu imprimia todas as folhas. Quando acabar, eu tirava aqui e botava uma na outra. Caramba. Entendeu? Aí fazia aquele processo. Uma mesclagem ao vivo. Ficou assim, meio doido, sabe? Era uma forma louca de misturar. Só que... Foi igual eu fiz minha primeira cromia no fundo preto, foi dessa forma. Eu peguei todos os fotolitos e juntei e gravei uma... É, mas, cara, é incrível que deu certo, sabe? Eu não sei como foi isso, mas deu certo. Aí eu fiz esse desenho lá. Era uma camiseta. Eu acho que até o menino ficou com ela até hoje, o Carlos da Mega. Eu acho que ele tem ela como troféu. Porque ficou muito bem feito mesmo. Eu usei... Era uma moto da Honda, né? Uma propaganda tipo pra Honda, que eu era ambicioso, eu tava doido pra ver uma possibilidade de fechar um negócio com a concessionária lá pra fazer um monte de camisa pra ele, né? Aí eu fiz bonito pra caramba o negócio, ficou bom, né? Uma tonalidade de azul, assim. Aí eu usei do mesmo ciano, eu usei várias, acho que foi 3 tonalidades de azul, nesse sofrimento aí. Eu revelei as telas umas 3, 4 vezes, até que saiu mais ou menos do rumo. E ficou bom. Usei um cinza, né? Mesmo na tela do azul, eu sabia que era cinza, então eu usei a tinta cinza. Usei 3 tipos de azul, usei 2 variações de vermelho. Eu sei que eu fiz um sarapatel de tinta mais louco do mundo e funcionou. Funcionou, ficou massa, ficou bom. Aí eu levei essa camiseta.
Aí achei pouco, né? Aí tava na época do, na época que eu fiz isso aí, tinha a história daquele filme do Lanterna Verde, Sim, né? sim. Aí eu peguei e disse, pai, por que não levar mais uma? Aí eu meti o aço, fiz outra do mesmo jeito, né? Só que eu peguei várias tonalidades de verde dessa vez, né? Que era a junção do azul com o amarelo. Essa foi que deu trabalho. Porque eu tinha que fazer a mesclagem de duas cores três vezes, né? Emendando as artes final. A sorte é que eu já usava o poliéster, né? Eu não usava o vegetal. Eu usava aquele laser filme Sim, que sim. eu tinha um laser filme que ele tinha uma granulaçãozinha e a impressora jato de tinta, ela imprimia sobre ele, mas ele ficava com a tinta assim. Se tu passasse o dedo, ela saía. Já era. Entendeu? Só que aí eu, com aquele cuidado doido, eu cortava ela bem direitinho sem mexer com ela. Aí botava ali. Quando terminava de revelar, ela já grudava na tela já. Não tinha onde tirar, não. Quando eu puxava assim, já ficava na tela. Aí mais dava para revelar. E assim eu fiz esse Lanterna Verde, que era um. Pronto, eu peguei, fiquei assim, eu não ia levar num pedaço de pano. Peguei um pedacinho de madeira ali daquele Duratexzinho. Aí colei essa bicha em cima. Fiz um quadradozinho, fiz dentro da mochilazinha e tome para Fortaleza. Aí, quando eu cheguei lá no curso, espera o homem, nada. O homem não apareceu, né? Que era o Moacir. Eu não sei o que foi que houve. Não sei o que foi que houve. Por lá deu algum problema, não sei se por conta de negócio de voo, essas coisas, não sei. Só sei que ele não apareceu lá. Aí o cara que era o organizador do curso, né? Aí ele tava com material, eram uns CDs para vender. Eu acho que era três CDs para vender nesse negócio aí. Era o. Era o CD que tinha gravado na época, assim. Pois era, aí tinha uns lá, bem dois, ou era três. Acho que era um CD sobre esse negócio do simulado, né? Que era essa Apotex aí. Aí o outro era uma gestão, né? Um CDzinho de gestão do negócio e o outro era algo referente, acho que é revelação, essas coisas, né? De matrizes. Acho que era mais ou menos isso, esses três CDs. Aí eu trouxe isso para casa, né? Na época, Ave Maria, cobraram um absurdo. Na época era 600 pau, era dinheiro para porra. Aí, mas eu tava com as costas quentes, né? Que eu tava sendo patrocinado pelo Pelo Carlos lá. Carlos. Porra, aí o Carlos disse assim, cara, é o seguinte, eu vou ficar não com CD, tu leva pra ti, entendeu? Eu não vou ter pra que querer isso daqui. Tu aprende lá depois, Pois quando tu tu me vier ensina. pra cá. Foi mais ou menos assim, tu ensina por menino aqui. Eu, tá beleza. Aí eu vim embora. Rapaz, eu nem dormi de noite, mas olhando esse bicho. E aí, virei esse CD ao avesso. Para frente e para trás, só que era esse negócio, era na época, eu percebi que era a mesma coisa do sistema QuickSet, né? Isso. Pois era a mesma coisa, só tinha mudado o nome. E esse QuickSet, eu já tinha visto ele alguma vez na vida, né? Mas eu não tinha ele. E aí, por felicidade, nessa mesma viagem, eu conheci lá mesmo no curso um rapaz que tinha o CD do QuickSet. Entendeu? E aí, lá, entre coisas, ele pegou e disse: Não, tu me dá esse quadrozinho do Lanterna Verde aí que eu te dou o CD pra ti. E eu digo: E agora? Pronto. Pronto, pagou. Pois é, porque na hora lá do curso, antes que a gente pensasse que o professor vinha, né? Por incrível que pareça, tinha umas tabuletazinhas pretas do mesmo jeito que eu levei, tinha umas lá feitas pelo pessoal da Gênesis, né? Que era até uma estampa bonita pra caramba, que eu sempre achei bonita pra caramba. Aquela de uma vampira que tinha. Eu nasci, Sei. sabe qual é a estampa, né? Eu tenho ela Da aqui, ó. propaganda da Gênesis lá, que eles fazem. Eu tenho ela aqui Pois ainda da vampira. é. Então era aquela estampa, cara. Eu achava muito bonito aquilo, né? Achava bonito ali. Aí o cara é muito perfeito, perfeito demais a pintura. Eu ainda vou chegar nesse nível. Só que quando eu mostrei pro povo lá, que eu peguei e botei no meio, né? E aí rodou a sala todo mundo, e na hora o apresentador lá perguntou qual foi o que eles tinham mais gostado, né? Da sala lá, o pessoal todo mundo disse: esse do Lanterna Verde aí. Esse do Lanterna Verde, olha, mas eu tinha feito nas coxas, cara.
Essa aqui, aí, ô, Nemes, essa? Pronto, isso aí mesmo, isso aí mesmo. Tu é doido, essa imagem é foda, né? É show, show. De bola. Cara, quem tem o prazer de ver essa imagem ao vivo sabe o que eu tô falando, é muito top. Nascimento sabe. É top demais. Essa aqui tá feita toda em corrosão, essa. Pois é, então, e eu não sabia nem o que era tinta, nem passol, nem corrosão, não sabia nem o que era isso. Aí, foi desse momento assim, aí, tá aí. Aí, por essa imagem aí, foi que me deu aquela vontade louca de chegar nessa qualidade. E aí, a trancos e barrancos, vendo os vídeos no YouTube, achei um tal de Joel Mariano, entendeu? Ninguém conhece. Então, mas... É Joel. Um fera, né? Aí eu, pô, é legal pra caramba, beleza. Aí eu fiquei assistindo os vídeos do cara, entrei em contato com ele, aí não deu certo, não sei por que não deu certo. Aí a gente se encontrou-se um dia em Fortaleza, numa feira que teve lá. Aí foi onde eu consegui, mas isso já depois deu já ter feito uma porrada de trabalho. Eu já manjava mais ou menos, porque eu tinha visto o programa de ações lá, feito pelo Moacir, né? E o que foi que eu fiz? Quando ele chegou aqui, eu desmontei as ações tudinho através do histórico, né? Aí eu desmontei essas ações tudinho e vi como era o passo a passo dela ser feita tudinho. Aí foi onde eu aprendi de verdade, foi vendo isso aí. Show de bola. Show de bola. E o som das ações, né? Na verdade, eu desintegrei é aquela. Como é que fala? A raiz dela. É uma espécie de é a raiz conhecimento dela. Reverso. Bom, tem mais pergunta aqui. Tem mais pergunta aqui, ó. Deixa eu ver o que a galera está dizendo aqui. Fábio Gomes está dizendo, o Nemésio veio muito aqui em Fortaleza comprar tecido na Filate. Bolão serigrafia. Vai demais, um monte, né? Bolão serigrafia, que o pedido dele foi atendido. O grande profissional de serigrafia, o Nemésio. O Arthur Veja está dizendo aqui, Nemésio, eu fui atrás do curso do Juan porque eu queria fazer simulado igual a você. De bola. Cara. Tem uma pergunta do Luiz Antônio aqui, que ele quer saber se o Nemésio. Grande abraço trabalha... pra ti, meu amigo. Eu tô com saudade de você também. Eu nunca mais comprei tecido aí, né? Dia desse a gente volta aí. E quer saber se o Nemésio trabalha ou com marca própria ou fazendo serviço para os outros. Como é que trabalha aí? É o trabalho aí, Nemésio. Cara, eu gosto de fazer algumas besteirinhas, sabe? Assim, ó. Lindo, dá para ver? Dá. Olha com tela cheia aqui. Ah, sim. Isso é base d'água, né? Base d'água, cara. Simples, né? Coisa besteira. Besteira. Falando em base d'água... Tem também pergunta. Tem outra aqui, ó. Viu, Nemésio? Então fala aí, ó. Tem uma pergunta aqui do Rogério Milanês. Você queria perguntar ao Nemésio como é que ele dilui a tinta para fazer esses trabalhos tão finos e bem definidos. Rogério Milanês fez a pergunta. Cara, é legal, essa pergunta é boa porque realmente aí é um dos grandes segredos, tá? É nessa diluição da tinta aí. Pois porque... é, então assim, segredo não conta, então não conta, precisa responder. Não, não é pra ser não. Mas não tem um segredo. Eu sou igual o Edson sem frescura, vocês conhecem o Edson? Conheço. Pois pronto, o Edson é sem frescura, eu também sou, não tem frescura não. E, inclusive, se ele estiver assistindo aí, um abraço pra ti, Edson. A gente já se falou já pelo telefone algumas vezes já. Pois é, cara, então foi assim. A pergunta do Rogério é como é que tu dilui a tinta para fazer esses trabalhos tão finos e definidos? Zé, Rogério, um abraço para ti, cara. Boa pergunta. Seguinte, começa pelo Photoshop, entendeu? Começa pelo Photoshop. No Photoshop, quando a gente vai fazer a separação, aí a gente tem aquele trocinho lá da porcentagem que a gente coloca, né? E tem uns que coloca para fazer uma policromia, coloca 3%, 5%, outros bota 10%, outros bota 15%, 20%, 18%, 30%, 50%, 100%. Tem uma infinidade de porcentagem que se bota lá. Então, aquilo ali já está te falando, entendeu? Ele já está te falando como é que você deve diluir a tinta. É a partir dali, é só você se ligar. Porque...
Digamos, como é que eu posso dizer? Eu nem sei explicar, mas é mais ou menos isso. Por aí. A gente pega. Eu trabalho a base, entendeu? Eu não trabalho muito com tinta pronta, tinta comprada, né? Eu sei que é um tiro no pé para muitas empresas de tinta, mas eu não uso muito a tinta pura. Eu uso as bases. Eu gosto de usar a Pigmento, no base. caso. Eu gosto de usar a base mix e a base clear. Aí tu faz a tua Entendeu? própria pigmentação, né? Pronto, aí eu faço a minha pigmentação, porque assim eu garanto o grau de cobertura que a tinta tem. Entendeu? Eu faço uma base misturada com um tanto de mix, um tanto de clear, e aí eu adiciono um pigmento de acordo com o que eu preciso. Entendeu? Até chegar no ponto certo. Por quê? Porque já lá no Photoshop eu fico olhando e fico percebendo o grau de cobertura, né? Se eu botar 10%, ele dá uma cobertura. Se eu botar 20%, ele dá outra cobertura. Se eu botar 30%, ele dá outra cobertura. Então, eu fui percebendo que se eu fizer isso na tinta também, aí a minha qualidade sai tal e qual no computador, cara. Muito perfeito. Perfeito mesmo. E devido a ela não ser totalmente cobertura, ela mescla uma com a outra como se fosse uma cromia. Sim. Entendeu? Aí, pronto. Aí, dado o cara entender que quando ele pega as cores. A base branca é muito fundamental. A base branca ou uma base cinza, se você conseguir conciliar a base cinza e branca, porra, fica top. Eu vou até um exemplo como esse aqui, por exemplo. Ó. Essa camiseta aqui, né? Claramente aqui a gente consegue ver que tem uma base cinza e outra branca. Aqui só não está colorido, mas é esse princípio aqui. A gente faz uma separação dupla e como se fosse uma base dupla, né? Aí fica desse jeito. Muito fina, né? Porque é toda reticulada. Aí, quando tem uma parte que eu vejo que a tinta vai ficar muito grossa, aí eu diminuo bastante o ponto dela, mas eu não diminuo o ponto em si, eu diminuo somente a intensidade dele. Porque se você for lá na ferramenta de levels no Photoshop e diminuir a barra, né, lá de cima, aí o que que acontece? Ela tira muita informação das tintas. Ela tira uma porrada delas. Só que lá embaixo tem uma linhazinha chamada output, se não me engano, mais ou menos aí. E a gente mexe ela. Porque o que acontece? Ela diminui, mas só que ela diminui pouco. Ela tipo assim, aonde está 10, 15%, ela vai diminuindo gradativamente. E aonde está mais forte a tinta, ela reticula também. Entendeu? Aí, isso faz com que quando tu revele a tua tela, quando tu puxar, ela não espalhe a tinta. Entendeu? Ela bota os pontos bem colocados nos lugares. Né? A tinta não Bom. pode ser muito, muito diluída, né? Ela não pode ser muito diluída. E o segredo é mais ou menos isso. É as bases, né? Eu não gosto muito de trabalhar com as tintas já feitas, porque geralmente elas têm um tom. Ela já vem da fábrica com aquele tom. Então, se tu já trabalha com as tintas prontas, tu tem que revelar a tela para aquela tinta. Entendeu? Aí, e tu fazendo a tinta, não. Do jeito que tu separou a tua arte no computador, tu consegue reproduzir a tua tinta igualzinho. Eu uso sempre a tabela Pantone aqui para me guiar. O Ricardo Ferreira está perguntando quantos LPI tu usa nos teus simulados. Cara, eu teve uma época que eu era tarado por isso, para Tem reduzir reduzir o máximo. uma Sendo que época que eu eu vi uma vi. galera brigando nos grupos, né, mesmo? Quem fazia o menor LPI, sabe? Cara, eu já fiz muito fino mesmo, extremamente fino, o máximo que uma brasa d'água consegue te dar, né? Inclusive, esses trabalhos todos aqui, eles têm na base de 55 LPI por aí. Mais ou Então. menos isso, né? É 55 LPI. Ou seja, aí no 55, 52 a 55, é bom. Foi uma que me estabilizou. Não precisa ser mais menor que isso. Certeza. Quando eu Certeza. quero exagerar mesmo assim, depende muito também do tecido. Não é todo tecido que aceita uma lineatura muito pequena, né? Se a trama do tecido for bem fechadinha, tu consegue fazer uma coisa bem bacana mesmo. Tu consegue revelar aqui 80, 90 LPI de boa. Né? Mas aí o nylon tem que ser fino, a tinta tem que ser fina, e aí é um outro processo. A maneira de pintar tem que ser diferente. É tudo agrega. Nemésio, tem uma pergunta aqui, não quer calar. O André Sava acabou de perguntar
perguntar há pouco tempo, e outras pessoas também já perguntaram. O que aconteceu com o Nemésio? O que aconteceu com você, Nemésio? Por que sumiu por tanto tempo? Cara, é complicado. Aí foi algumas coisas que aconteceram que não estavam nos meus programas, né? A pandemia ajudou? Colaborou para isso? Mas a pandemia, ela deu um empurrão e pisou na cabeça, né? Quando eu estava só com os olhos de fora da lama, ela ainda enterrou o resto do pé para dentro, que enterrou até o joelho. Muita gente, né, Nemésio, no caso, né, também. A pandemia pisou no pé de muita gente aí, pisou no ombro, pisou na cabeça. E assim, eu sempre trabalhei, assim, tinha uns pontos alugados, né? E a gente trabalhava naquele supor. Ninguém pode se programar em local dos outros, na verdade é isso. Certeza. Principalmente numa cidade pequena, que não tem, assim, uma demanda boa para tu conseguir, né, manter. Aí os aluguel caro pra caramba, e aí o dono precisando do tipo assim, né, se tu paga em dia, belezinha e tal, se os trabalhos estão andando, você não atrasa e assim vai. Só que aí começou a falhar muito serviço, e, poxa, o pessoal ficava sempre pechinchando o melhor preço e tudo. Eu nunca gostei dessa palavra, assim. O cara dizia assim: ah, eu quero que tu faça o mais barato que tu puder. Ah, não dá. Tem condição. E diga, amigo, é assim, o meu valor é assim. Eu só faço se for assim. Eu só uso material assim e pronto. Aí o pessoal dizia: não, mas eu quero de qualquer jeito. Eu disse: não, mas de qualquer jeito eu não faço, eu só faço do meu jeito. Tá certo. Aí ficou, né? Tipo assim, o pessoal achando que eu era um tipo de, sei lá, aquele povo besta que só faz o que dá na telha, etc e tal, aquela arrumação toda. Aí eu também não ia atrás disso, não. Quem queria coisa boa vinha fazer comigo, quem não queria podia se tacar para todo canto aí, que eu nunca me incomodei. Aí, de repente, quando o cara fazia uma merda por lá, ele corria pra cá: cara, eu queria que tu cobrisse isso daqui e fizesse do teu jeito mesmo. Eu digo: ah, meu amigo, aí eu só faço outra novinha de novo, mas remendo Cobrir eu é nunca gostei. complicado. Certeza. Faço de jeito nenhum, não. Eu digo: eu não cubro nem os meus erros, mas nem os dos outros. Eu já fiz uma vez isso com um cliente, sabe, né, Beto? Já fiz uma vez uma estampa, uma peça de frente, costa e as duas mangas. O cara trabalhava comigo, aí ele achou um preço mais barato, mandou o outro fazer e deu problema nas peças. Ele mandou eu cobrir a estampa. Só que ele pagou 5 vezes o valor, porque ele já pagou pro outro cara lá e eu cobrei 3 vezes mais do que eu cobrava antes para fazer a peça. Ele aprendeu, né? Cara, eu assim, eu fiz na época que eu trabalhava na Visuarte, eu cobri serviço de alguém. Agora, depois que eu trabalhei para mim, a minha lei é essa: cara, eu Tá não faço e certíssimo. acabou. Se o cara pode chorar, pode espernear, pode gritar, eu digo: não, você faz de novo, eu faço outra peça para você, mas essa daí mesmo você vai andar com ela para você lembrar do que é valor, né? Não é preço, é valor. Exatamente. O pessoal confunde preço com valor, né? Ó, tem É, lá não, os comentários da galera aqui. O Fábio Gomes está dizendo assim: o meu irmão tem mais de 15 anos de serigrafia e não sabia o que era simulado. Nem ele e nem amigos que trabalham junto com ele. Hoje está em outra área, mas a paixão pela serigrafia ainda existe. Tá, o Rogério Milanês: eu trabalho com base água e todo dia é uma maratona para não entupir as telas. Eu estava até conversando hoje com um colega meu e do Cleito aqui, o Bauer. Ele também estava com alguns problemas sobre entupimento de tela e tal. Tem muita gente que tem muita dificuldade, né, com base água, né? bastante. Deixa eu ver aqui, o Luar Carvalho, é isso? Nemes, me passa a marca desse aditivo que você usa para não entupir as terras. Tô brincando. Ah, cara, eu passo agora. Eu passo agora, mas eu acho que também a gente não vai acreditar, vai ser que nem os outros. Mas vamos embora lá. Seguinte, você sabe o que é que faz a sua tela entupir, meu amigo? Nascimento sabe o que é. Nascimento é da nossa, é dos antigos, ele sabe muito bem. É o vento, meu patrão. Vento, apenas vento. Falando justamente isso pro Bauer hoje. Somente, cara. O cara pode dizer assim: ah, mentira, eu provo aonde você estiver, do jeito que você estiver, em qualquer lugar. Basta me chamar que eu lhe provo que o que faz secar tela é o vento. Não é a quentura, não, viu? Porque o trabalho aqui é quente pra burro. Mas não, não. A gente esconde a tela do vento. Tipo assim, você olha,
no seu espaço de trabalho aí, de onde vem o vento e para onde ele vai. E aí você consegue colocar as suas telas num local onde o vento não alcance. Porque se o vento passar por cima da sua tinta, não vale nada. Agora, se ele passar por baixo da sua tela, aí você tem grandes problemas. Tem que colocar uma biruta aí na... na verdade, eu uso um saquinho de plástico. Saquinho fininho, daquela sacola de padaria, não tem? Aquela sacola uma biruta. De tu faz tu só pega um fiapinho dela. Um dia desse eu fiz num lugar lá, num amigo meu que me contratou para fazer uma consultoria para ele. E o cara, quando eu fiz isso daí, ele só não me bateu porque ele tava querendo ver aonde eu ia chegar, que era pra ele esculambar, né? Aí eu só fui sair com um saquinho na mão assim, o vento empurrava assim, e eu localizei um canto dele, eu fui botar as telas dele e disse, é aqui. Aí ele ficou rindo da minha cara, não, é fora de sério, é isso? Eu digo, é isso. O cara não tô acreditando, não. Eu digo, pois, pronto, pois faça o que eu tô dizendo sem acreditar que você vai ter o resultado que você precisa. Aí pronto. Aí ficou assim meio desacreditando e tudo, até que, mas ele obedeceu e ficou bom. Aí a partir daí ele não teve deu mais certo, problema. Né? Com certeza. É aquilo que eu falo, o pessoal tem que trabalhar com base d'água numa área controlada. Revelação, pintura, tem que ser controlado. Se não for dessa forma, você não consegue. Falar nisso, o Joel tá online com a gente, tá? Cara, não foi pelo Joel. O Joel é um grande parceiro meu. Assim, eu perdi foi o telefone dele. Cara, eu gostava dele. Pronto. Beleza. Porque, cara, eu tô com saudade de... Ele tá na live. Ele tá até saudade perguntando dele, se o Nemésio deve imprimir em câmera lenta ainda. Pois é, cara. Então, Joel, pra mim, é um animal. É um cara é fora de série. Gosto demais dele. E não é frescura, não. Ele sabe. Pois é, cara, era justamente esses plugins aí, o QuickSeps, o Fast Film, UltraSeps, MegaSeps. Tá certo, esse aí tá certo. Bora faturar, né? Oh, beleza. Rapaz, eu vou dizer. O Marcos Alexandre tá falando aqui, olha, que ele vai tirar o ventilador de pé da tela agora. Caramba, viu aí? Cara, na verdade tem um arremedo de loja numa tal de Shopee. Não sei nem como é isso, não. Quem cuida disso é a minha irmã, sabe? Bom, mas aí vocês procuram aí, Nemesis na Shopee. Eu acho que é Shopee o nome do bicho aí. O fã do Nemesis tá perguntando aqui. Pergunta a ele quantos sopradores ele já queimou. Tem nem ouvido. Vixe, cara. Vitor, vixe, mas aquele ali, cara, ele é. Rapaz, na época da minha estamparia, eu tinha um tambor, né, que é um tambor de 50 litros de tinta, cheio de soprador antigo. Pois é, cara, ali tem algumas situações assim, é porque a gente vai rodando na mesa, e o fio você nunca esquece de... Aliás, você sempre esquece de voltar o fio, né, ao contrário. Sim. Aí tem uma hora que ele roda tanto que ele aparta o fio. Aí nessa uma deu um curto-circuito lá e a galera... E ficou gravado, que eu não sei editar vídeo, aí... Aí ficou, né? Aí queimou o soprador, foi? Eu agora, o pessoal, eu fiquei danado que eu fiz agora um troço ali para me revelar. Até não sei nem como é o nome daquilo, não. Como é o nome daquilo, hein, Nascimento? Tu que entende desses assuntos? Qual? Aquele bicho lá que a gente bota a tela no canto para botar água nele. Uf, lá, é um tanque, pô. É o tanque de revelação. É o tanque de revelação. Pronto, aquele tanque de revelação, eu fiz um troço daquele acolá. Fez um aí, foi? Até no videozinho que tu botou no canal aí pra anunciar a live, tu mostra aí, né? Mostra, pois é. Eu nem terminei aquilo, não. Eu ia filmar, cara, eu cortando o servo, eu saudando, eu tudo, mas eu nem me lembrei. Tava perreado pra caramba pra fazer aqui uns trabalhos e acabei me esquecendo disso. Mas tem problema não, ainda não terminei, né? Quando eu terminar, eu boto. Vai mostrar aí num vídeo no YouTube aí, não é isso? A galera vê aí, né? Vai ver aí. Nosso grande amigo empresário Alberto Andrade, aqui da Bahia, tá perguntando, né, Mestre, você tem um tamanho padrão para suas estampas ou não?
Cara, eu tenho, mas é por conta dos espaços que eu sempre ocupei. Como a gente vive com a muda na cabeça, né? A gente tem que levar para todo canto. Então, os quadros que eu adotei foram os quadros de 50 por 60 de madeira. E as minhas estampas, elas têm um tamanho de 32 de largura por 42 de comprimento. Pronto. Tamanho A3, um pouquinho mais largo, né? É um A3 mais, é um... na verdade. Na verdade, o A3 mais seria 13... mais alto um pouquinho, né? Seria 48, né? É isso? O corte que eu faço aqui é 13 por 18 polegadas. Legal. Deixa eu ver se tem mais pergunta aqui. Nemésio, pensa em voltar com os vídeos no YouTube? É do Léo Rima. Sim, meu filho. A partir dessa semana já, eu acho que já tem vídeo novo já. Olha aí, galera. Olha aí, tá esperando aí, tá? Pois é, eu tava esperando passar essa live aqui, que era pra gente voltar aqui com o pé direito aqui, com duas feras dessa daqui. Meu amigo Cleito aí, meu conterrâneo de Terra Boa de Pará. E Nascimento Rocha, meu conterrâneo aqui de Nascimento, né? Nascimento, Nascimento. Olha, o Joel quer saber se dá imprime em câmera lenta. Eita, olha, eu só não vou falar aqui, porque senão a gente vai ser censurado, mas tu sabe o que eu vou dizendo, sabe? Não, pode falar que o YouTube permite agora. É um FDP mesmo. Câmera lenta, né, velho? Pô, essa. Rapaz, esse bicho, ele me zoou pra caramba lá no Rio, mano. É doido. Mas também foi contra. É assim, ele pensou que eu era meio mortinho e tal, mas ele viu que aqui no Ceará, pra comédia, não tem, não, viu? É nóis mesmo. Uma pergunta aqui do Rogério Serigrafia. Eu vou até responder essa pergunta aqui. Ele está perguntando aqui: para ficar um toque mais leve, pode usar o mix estufa e clear. Na verdade, todas as tintas que são de cura estufa, com certeza elas são muito mais macias do que as tintas de cura lá, tá, Rogério? Com certeza. André Saba, vi um vídeo de estampa do cachorro que estava na água com 72 LPI. Achei perfeito. Parabéns pela explicação. É. Muito bom, André. Quem grande André, meu amigão tem... André Saba aí, André Saba é um fabricante aí de equipamentos aí. Eu tô aqui com um que não é o cachorrão, que eu não tenho mais, aquela lá, mas eu tenho outra aqui que foi feita no mesmo dia. Que é do cachorrinho. Golfinho. Eu lembro da do golfinho. Tem aí ou não é mesmo? Tem. Acho que tem aqui a do golfinho, foi feita no mesmo dia. Olha aí. Tá, sim. Tranquilo. O Nielson de Souza aqui, ó, pergunta para o Nemésio como ele faz a cura final das estampas, pois estampando com o poliéster tão fechado para não ter risco de pouca durabilidade da estampa. É uma prensazinha. E o tecido tu usa algodão, não é isso? É algodão. Agora, só que o detalhe mais importante é o seguinte, é uma das coisas que eu sempre esqueço de falar e o pessoal também, às vezes, não se toca. Tinta boa para fazer o simulado no algodão não é tinta para algodão, é tinta para sintético. Sintético, pronto. Isso. Essa é a melhor tinta. Ah, tu usa hidro? Linha hidro? É, hidrocrilo. Porque ela, quando tu prensa ela, cara, ela perde muito toque, perde demais. Sabe? Não perde a qualidade e deixa muito macio sim, mesmo. Sim, sim. Tipo aqui, ó. Essa daqui tem uma... Isso é no algodão. No algodão. Eu consegui esse toque no PV. Com a hidro. Eu vou fazer uma boa aqui. Essa daqui. É. Pronto. Não, mano, só se ele for buscar. Tu vai dizer assim, cara, sublimação, não sabe nem onde foi que essa tinta aqui entrou. Com certeza. Cara, a maciez que essa tinta que tem, né, é uma tinta normal, é tinta de tecido sintético, entendeu? Não, tu não acredita, não.
Tu toca nela, tu não acredita, não. Tu vai dizer aqui que é corrosão, que é outra coisa. Eu não sei nem o que diabo é corrosão. É corrosão aí. Já sei que é corrosão. Tá me enrolando aí. Tu vai dizer que é, né? Tá me enrolando, é corrosão. Quem veio aqui diz, não, isso aqui não dá certo fazer de base d'água de jeito nenhum. Eu digo, tem muita gente que fala isso, né? Tem muitos. Pois é. Ó, o Hugo, meu amigo Hugo aqui do APP Estampa aí, tá perguntando, pergunta pro Cabra aí como ele faz os orçamentos, se ele conhece o APP Estampa aí. Esse é o nosso amigo Hugo, fez essa pergunta. O Hugo é o desenvolvedor desse aplicativo, um aplicativo show de bola, excelente para fazer orçamentos de serigrafia, né, mesmo? Muito top, tá? O aplicativo dele. Cara, eu preciso conhecer, viu? Tô levando pau aqui de todo jeito. Os clientes estão falando. Esse aplicativo aí, o cara não perde nada, não. Porque o aplicativo, você coloca tudo, todos os custos aí no aplicativo, ele te dá, te sugere até o preço final para você cobrar do cliente aí. Muito show, muito top. Cara, precisando de algo desse tipo. Ó, o André Saba tá falando aqui. Agora que vi que está na sua garagem, estilo americano. Deus abençoe e multiplique muito seu serviço, pois você merece pelo seu profissionalismo, simplicidade. Poxa, muito obrigado. Te agradeço grande, demais. Falou grande André Saba aí. Pronto. Deus nos abençoe. Ó, o Bolão tá dizendo que já veio isso para mim consertar. Deve ser o soprador que ele tá falando. Eu particularmente não faço. Hoje mesmo tinha um rapaz perguntando nos grupos aí onde é que eu comprava resistência para soprador. Esse cara esquece isso, compra um novo que é melhor. É, mas é verdade. Compra um novo. Deixa eu ver que tem mais pergunta aqui. O Bauer, verdade, fiz o teste hoje, ficou bem melhor. Pensei que era a temperatura. Viu, Bauer? Falei, né, meu amigo? A primeira pessoa que vi fazer simulado foi o Nemese, pelo YouTube. Por isso, hoje, trabalho com a Black Box Stamp. O Luiz Antônio aí, ó. Muito bom. Olha aí, tá vendo aí? Sem querer, eu dei empurrão no Cleito. Que quase pois eu pego. Pra quem não sabe, o Nemésio... deixa eu ver se dá pra ver a estampa, porque não tem ela aqui agora. O Nemésio fez uma separação de um simulado pra mim, acho que uns 4 anos atrás, foi, Nemésio? Mais ou menos. Aquele simulado do serígrafo. Ele, do porcalhão, né? Aquelas imagens dos anos 80, o porcalhão, tem até um rato rasgando a tela. O Nemésio separou aquele simulado pra mim, acho que uns 4 anos atrás aí. André sabe, a temperatura ambiente com vento age como soprador térmico, sem contar a umidade relativa do ar. Muito bem. Pois é, mais técnico do que isso aí eu não sabia dizer nunca. O Reinaldo da companhia Artscreen, seus quadros sempre foram de madeira ou foi você mesmo que esticou? Não entendi, você mesmo que estou ela, você que esticou ela por que fez, né? Que fez, acho que produziu. Cara... teve no começo, foi muito. Eu mesmo estiquei, sabe? Mas aí eu descobri que a madeira também pegava aquela cola muito bem. E aí, lá na Elizabeth, em Fortaleza, eles têm um trabalho muito bom desse tipo, né? Pra esticar os quadros. Leito, pessoal da Leito, eu tô sem áudio, cara. Já passou isso há muito tempo já. Já tá com áudio de novo. Aí foi? Já. Aí eu tô vendo aqui os comentários antigos aqui, né? Não, o pessoal até me ligou aqui. Eu tô de olho na live. Ah, tá. Luca Renato, entrei no ramo através dos vídeos do Nemésio. Eu sempre queria produzir minhas próprias camisas de banda. Grande Luca Renato é um cara muito bom lá da... Muito bom saber que eu inspiro pessoas assim, né? Meu amigo, eu tenho certeza que você é uma inspiração, continua sendo uma inspiração para muitas e muitas pessoas. Inclusive o Roberto lá de Caruaru, que eu estive lá na serigrafia dele alguns dias atrás, no final de outubro. O Roberto também disse que você foi o cara que inspirou ele a entrar nesse ramo simulado, né? Roberto é assim, teve época que eu tava doido para ir lá, cara, pra gente se conhecer e tudo, mas não deu certo. Foi as coisas de doido aqui, o negócio pro meu lado aqui não é muito bom, não. No... aí, tudo desencontrou, né? Mas ainda vou chegar lá, viu, Roberto? Se tu tá me ouvindo, ó, meu dedão aqui apontando para ti, ó, tá vendo? Pois é, chego aí qualquer hora, hein? O pessoal quer saber quando é que vai sair curso do Nemésio aí, curso de serigrafia do Nemésio. Cara, não sei, eu acho que eu tô... dia desse aí eu vou dar de teste aí com o Nascimento, lá a gente vai bater uns fiapos lá pra... Com certeza. Ano que vem tem muita coisa boa pra acontecer aí, viu? Muita coisa boa pra acontecer. Aí nesse meio aí talvez a gente desenvolva alguma coisa junto lá. E quando é que tu vem tomar um açaí aqui comigo? Cara, tem um rapaz aí, cara, que ele tá louco pra mim ir aí.
É o Ramon Tatu. Ramon Ele faz Tatu. um. É negócio de tatuagem, sabe? Ele tem um estúdio de tatuagem aí. É Norte Tatu é o nome da empresa dele aí. Cara, muito Norte fera mesmo. Tatu, Cara, isso eu acho desenha. aqui. Desenha demais aí. É muito bom. E, inclusive, ele tava no Pernambuco. Até ontem, né? Aí ele já me ligou dizendo que ele tava chegando em Belém ontem. Aí eu vou Ah, fazer uns bacana. trabalhos para ele aí. Ele tava doidinho para que eu fosse até aí, no Pará. E quem sabe eu não vá, né? Não vá conhecer o Beleza. Cleito aí. Nós vamos Quando tu tomar um vier pra minha açaí junto vida. e ainda vou fazer inveja pro Nascimento aí, né? Quando tu vier pra minha vida. Fazer pra tu um açaí aqui. Ano que vem tô por aí pro Belém do Pará, viu? Ano que vem, se quiser passar em Teresina, Belém, São Luís, fazer a rota do norte aqui. Quem sabe até Manaus, né? Provavelmente. Aldir Batista disse que trabalha com base água, mas não tem problema com entupimento, justamente porque não deixa as telas expostas ao vento. Não é que o Vendo? Nemes falou aí, né? Oi. Vendo aí, Povo né? preto no mente, rapaz. Pois é. Amor à serigrafia, Silvio. Sou Bruno Braga, também do interior do Ceará. E sei da dificuldade que o Nemésio está dizendo. É isso aí. Ah, meu amigo, Quem quem mora aqui sabe. É muito mora complicado. aqui sabe. Deixa eu ver o que tem mais aqui. Perguntas Neto 2022. Vai fazer o curso? Não. Professor Diego Nemésio, não deixe de postar no canal dele as estampas que ele faz. Como o Nemésio acabou de falar, e agora há pouco. Breve aí tá voltando pro YouTube aí, não é isso, né? Aqui eu tava sem espaço para trabalhar, sem espaço. E agora eu tô refazendo aqui, vai ser até bom porque eu vou começar do zero de novo. E aí vocês vão me acompanhar, como é que a gente leva uma serigrafia nos peitos aqui. O Moisés Basta perguntando se tu tem impressora e qual impressora tu usa, qual fotolito, ou melhor, qual fotolito tu usa. Cara, é assim, eu sempre usei uma plotter, né? A DesignJet 500PS, uma plotter muito boa da HP, uma grandona, né? De 1 metro de boca. Mas agora, Essa com as plota acho que foi coisas. das melhores que teve da HP, viu? Essa Acho que 500. foi. Essa ela Era faz muito boa. história. Onde ela passou, ela fez história. E a minha tá aqui, ela tá na outra casa que eu tava morando, porque eu mudei pra cá recentemente. Então não teve como eu trazer ainda, tá pra lá ainda. Eu também aqui não tenho espaço para colocar ela. Mas assim que eu criar um espaçozinho, eu vou trazer ela para cá e tentar montar ela de novo. A ruindade é porque, como os softwares atualizaram, aí eu tenho que fazer um computador só para ela, para instalar um Windows bem retrô, ou então uma máquina virtual, né? Para ela. Só Ah, para isso. sim. E Mas aí, aqui, fala. mas respondendo aí a pergunta do meu amigo, como é o nome dele? Eu acho que sim, foi a pergunta. Passou Já para trás. passou lá para trás. Pronto, mas eu não importa, vou responder aqui para ele. Deixa eu olhar aqui. Pronto, agora eu estou imprimindo Ô, numa Moisés. HP. Pronto, Moisés, né? Pronto. Eu estou imprimindo agora numa HP 7110, uma OfficeJet 7110. Ela é A3 mais. É assim, não é boa, não. E a Não é pergunta boa, que não não. quer calar aqui. Mas é o que eu tenho por enquanto. Tu já trabalhou com olholito? Já, cara. Já sim, eu já fiz o que o nosso amigo Nick faz, né? Mas é bom, cara, não é ruim, não. O oleolito é assim, ele tem as limitações dele, sabe? A gente tem que fazer um ponto Tem. maiorzinho e Olholito tem muito tudo. óleo mesmo, é verdade. Tem que fazer um. Tem que ser um fera mesmo para trabalhar com. A verdade é essa. O cabo revelar um oleolito, ele tem que ser danado do dom. Engenheiro. Tem que ser um engenheiro artístico mesmo, porque o bicho não é bom, não. Não é bom, não. Ele Rapaz, Neves, na época. tem hora que revela bem, tem hora que revela o quadrado da folha, Pois entendeu? é. Fica um negócio meio. Eu trabalhei muito com olholito no final dos anos 80, cara, que a gente não tinha nem impressora, a gente usava muito xerox, montagem e fazia xerox reduzida, ampliada para montar desenho. Aí o jeito era passar óleo, né? Porque não tinha impressora mesmo. Tinha que passar óleo. Ou fazia o desenho no nanquim, à mão, ou fazia xerox e passava óleo. Não tinha outro jeito. E eu que, cara, né, eu nem falei, né, que Fotolito na época lá era caro. na VisuArte lá, cara, sabe como é que era que eu fazia as policromias lá? Antes de eu saber lidar com Photoshop e CorelDRAW, lá era assim, a gente pegava o desenho do que a gente quisesse, né,
da pessoa ou do que quer que for. Geralmente era mais animais, assim, não era gente, não, que a gente fazia. Eu fiz a mesma foto só. Mas era, eu pegava aqui o nanquim, cara, e botava o vegetal em cima da foto, né, que eu queria transferir para camiseta ou para qualquer outro tipo de coisa. Às vezes era lenha, essas coisas assim, né? E aí, ó, toma ele, pinguinho. Tchuki, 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 tchuki. Aí com várias nanquim diferentes, né, com que elas têm as pontas 01, 02, aí 0.5, 0 não sei o quê, 09, e aí vai. Né? Aí fazia uns com uns pontos grossos, nas bases assim, mais fechado, depois ia diminuindo os pontinhos, aí tinha uns até chegar na... Agora imagina aí quanto tempo o cara não fazia uma arte dessa. Rapaz, eu tiro por mim que quando eu fazia um desenho de 5 cores, bem, bem complexo, era uma semana inteira para fazer a separação e preencher todo em nanquinha, 5 cores. Mais ou menos isso. Né? Pra você ter ideia, Nemésio, a primeira cromia que eu fiz foi toda feita no nanquim. Quem fez foi o meu amigo Evandro Design aqui de Fortaleza, toda feita no nanquim, cara. Todo desenhado à mão, uma cromia. Usado as cores fluo, né? Na época não tinha tinta cromia, foi usado as cores fluo para fazer essa cromia, a mistura de cores lá. Eu fazia essas coisas aí para estampar decalque, né? Lá no Belém. Era coisa de doido. Só tinha eu louco capaz de fazer isso aí lá. Os outros dias não entravam, não. Na pegada aqui do Fotolito, o Arilson, Bolão de Serigrafia, tá falando: o Mestre das Galáxias, Rodrigo Melo, é o rei do Olholito, não é mais não. Acabou com esse negócio, de mudou agora. O Rodrigo acabou o Olholito. Ele fala que foto, além de Plástico Sol ser vida, Olholito é vida agora também. mudou completamente o pensamento. Ô, Nemésio, tá perguntando aqui, o Fábio, se tu tem Instagram, se tu posta trabalhos no Instagram. Cara, atualmente não, eu tenho Instagram, mas é de projetos, que eu tive que mudar de profissão aqui para poder escapar, né? E aqui, aqui é o polo moveleiro, né? É onde eu tô, na cidade que eu tô. Então aqui tudo é movido a madeira, tudo é móvel, né? Tudo é nos móveis. Nemésio é um cara, a gente faz serigrafia, monta móvel, ainda faz a própria mesa, faz o próprio tanque. Faz tudo, cara, tem que ser... Antigamente a gente dizia assim, agora a NASA vem, né? Agora não, agora a SpaceX vem. Agora tem... ninguém me segura. Pois é, cara, mas é bom a gente ter essa versatilidade. Isso daqui, essa versatilidade toda, ela é boa para a serigrafia, porque a serigrafia é uma brincadeira cara, entendeu? Ela é uma brincadeira cara. Quando tu quer mesmo investir numa serigrafia, tu tem que pesar muita coisa, né? Eu tiro aqui, por exemplo, uma impressora boa, né? Um cara que quer uma impressorinha boa aqui, hoje nós temos o quê? É a T250? É a HP T250? T130. A que eu tenho aqui agora é a T250. Pronto, a mais atual, né? Dessas que pode comprar, que ela é até 5 mil conto, né? Exatamente. Pois é, mas olha, vocês estão vendo aí, ó, até 5 mil conto, macho. Aí, isso só para tu imprimir arte. Só para tu ter uma impressorinha razoável para tu imprimir arte, né? Uma impressorinha boa para atender a tua demanda. Aí, tu já tira 5 pau para a impressora. Aí, tu vai comprar um carrosselzinho, qualquer carrosselzinho por aí, meu amigo. É mais ou menos essa faixa também, né? De 5, 6 conto. Carrossel da Mix, hoje é de 6 meses, acho que está 3 mil e pouco, se não me engano. 3 mil, no máximo 4 mil. É uma pechincha, porque... Mix hoje é o mais barato do Brasil. E muito bom carrossel, viu? Em breve, aqui no próximo ano, vamos ter um aqui para a galera ver, tá? Aí, tipo assim, um cara doido que nem eu faço o projeto e eu faço um carrossel. Então, eu não tenho muita dificuldade para isso, né? As minhas mesas aqui, tudo foi eu que construí, todas elas. Tanto aquelas antigas, né, como aquelas grandes e tudo. Foi tudo eu que construí, tudinho. Como é versátil. Versátil. Ó, o Jim Batista está dizendo aqui, em 2022 eu vou fazer uma visita para o Nemésio, tentar aprender um pouco das suas proezas. Ah, vem aqui, que o meu... não faz não, né? Mas aqui, menino, você vai ver demais e proeza você vai ver muitas. O nosso amigo Arius aqui, o Bolão de Serigrafia, disse, eu comprei uma arte do Pantera Negra azul. Pô, é negra ou é azul, né, o Bolão? Se decida. Ah, pois é, né, cara? Do Nemésio, vendo ela até hoje.
Aquela arte é boa, viu? É boa. É top. Pantera Negra azul? É porque assim, ele tem uns reflexos, né, de azul. Sim. É boa. E hoje, qual tudo, é o protocolo que tá usando? Tudo isso só tá dando matéria para o Joel Mariano me zoar depois, cara. Aquele negócio de, olha, Pantera Negra azul, mas ele vai tirar meu couro, esse filho do Joel. O Hugo aqui do pra ti, Joel. Joel, eu vou conseguir de novo o teu telefone aqui com o Nascimento, viu, Joel? Vou te perturbar, cara, vou te perturbar. Faz tempo que a gente não conversa, viu? O Hugo aqui do APP também dizendo, o Nemesis enrolou e não respondeu como é que faz os orçamentos. Eita, cara, eu não sei não, cara. Eu faço na Tora aqui. Na eu tô tora. Doido pelo. Ah, conheceu o APP aí. Eu olho pelo seguinte: o caboclo chega aqui e eu vejo o carro dele, né? Se ele for um carrão bom, eu digo, aqui, tome. Não, cara, O Rogério Serigrafia, né, mas qual é a técnica de estampar o seu simulado? Cobre e puxa, puxa e cobre, só puxa, só cobra, não puxa nem cobre. Morde a sopra. Meu Deus do céu, agora tu me deixou, foi com tesão, né? Começa mesmo. Ele morde a sopra. Rogério Serigrafia que perguntou aí. Bom, então o cara entende bastante, então eu vou responder porque merece. Eu vi que só pelo esse comentário aí ele entende da coisa. Vamos lá, vamos ver se é mais ou menos como você queria que eu respondesse. Cara, geralmente a pintura dela, do simulado, para ele ficar bem feito, um recorte bem perfeito, a retícula bem pequena e bem impressa, funciona da seguinte maneira. Ela não é na camiseta que acontece. É quando você levanta a tela para encher ela. É ali que está o pulo do gato. Entendeu? O corte do rodo bem, bem fino, certo? Outra coisa que é importante, que eu falo sempre, e o pessoal não se liga, não, mas eu vou reforçar aqui de novo. Seguinte, o rodo laranja, para mim, é um dos melhores. Tem gente que não gosta, tem gente que, porque ele é 60 chores, né? E tem gente que gosta do amarelo, gosta do verde, né? Que é acima de 70 ou 80 chores. Só que aqueles ali, o cara tem que entender que é bom para maquinário pesado, automático, né? Porque as mesas do maquinário automático, ela é toda no alumínio industrial, tá? Então, ela tem uma planeidade muito boa, ela tem um fora contato, entendeu? As pinças são pneumáticas e elas têm uma pressão regulável, entendeu? O cara, o operador, ele regula ela de acordo com o que precisa. E a gente, no manual aqui, quando a gente tem a sorte de ter um bom berço, geralmente ele é num compensado grosso, ou então num MDF, coberto de fórmica, né? Para resistir às temperaturas e às lavagens, que a gente precisa trocar as colas de vez em quando. Sim. Então, a gente precisa de um material mais ou menos assim, que pobre possa comprar e para resistir muito tempo. Então, por isso, o que acontece? Se você utilizar um rodo amarelo, que ele é duro, o que ocorre com isso? Geralmente, a tábua, ela empena um pouquinho, por mais que você não veja, ela empena. Ou ela empena para dentro, ou ela empena para fora. Você entendeu? Então, quando tu calça lá a tela no morcete e que tu puxa ela aqui, tu pode prestar atenção que o rodo, ele raspa mais num lado do que no outro, né? Ele raspa mais no meio, ou então ele raspa nas pontas e deixa o meio um pouco a desejar. Isso, o que ocorre? Ocorre que quando tu puxa a tela, a tinta não está depositada devidamente naquele local que tu precisava, né? Se o rodo for duro. Mas quando o rodo ele é um pouco mais maleável, no caso do laranja, o que que acontece? Com a pressão que você faz com as mãos, puxando com o devido cuidado, né? Eu gosto sempre de fazer puxando, respondendo aí a sua pergunta. Por quê? Porque quando você apoia e puxa, entendeu? Você raspa, você tem um melhor controle, né? De fluxo de tinta, essas coisas. Então, o que acontece? Quando eu geralmente trago a tinta, eu não ponho força ali. Quando é que eu vou pôr força? É na segunda passada, onde não tem tinta na tela. A tinta só está no rodo, aquele pouquinho lá. Entendeu? E aí eu raspo bem, e aí fica bem impresso. Todos os pontos, entendeu? Toda uma definição boa. E o que isso acontece é que não entope tela. Por quê? Porque quando você alimenta a tela, você faz o mesmo processo, como se você estivesse pintando com ela no alto. E aí você enche de tinta novamente. Quando você passar para a próxima camiseta, também vai dar a mesma definição e assim por diante. Entendeu? Pinta 1.000 peças tranquilo. Muito bom.
Michel, Thiago, quando o Nemes vai voltar no Pará e tomar um açaí? Pois é, cara, dia desse. Já tá convidado. Patrocinado pelo Cleiton. Se ele não pagar, não vou. Pode vir, pode vir. Pode vir. Se não der, eu vou aí e levo açaí pra ti. Pronto. Ô, cara, aí tá doido, é bom demais. O Rogério falou aqui, o Rogério Gama, nosso amigo da Mix. Essa imagem foi feita em Goiás, mas não sei qual a imagem que ele está se referindo. Eu acho que das caveiras, foi na hora que o Nemes mostrou. Ah, não sei qual foi. Deve ter sido na hora, porque eu estou vendo o chat aqui, as perguntas estão lá para trás, atrasadas. Eu não sei, eu estou doidinho para... Tomara que eu pegue um processo, né? Paulo Romero, quando sai o curso? Quando sai seu curso? O Nemes já respondeu aí, né, Nemes? É, aí a gente vai ver aí para frente. Ano que vem. Deixa eu ver aqui. Tô meio atrasado nas perguntas aqui. Onde foi que tu parou? Não sei, eu me perdi todinho aqui já. Tem algumas perguntas aqui que o pessoal tá fazendo que o Nemes já respondeu. Passa aí. Ah, o Nemes já respondeu. Ah, aqui o Genzeira tá perguntando se simulado com tinta cromia dá certo. Cara, dá sim. Dá. Só que aí, no caso, o segredo fica na base branca. Entendeu? Aí tu tem que entender aonde tu vai depositar qual quantidade de tinta. Aí, pelas tintas cromia, quando o cara vai fazer com uma tinta dessa, aí ele tem que ser marcha na base branca. Porque ele tem que saber onde é que ele bota aquele degradê todo na branca, que é para quando as cores transparentes bater em cima, ela ter ancoragem, né? Tu tá devendo alguém, né, Médio? Oi? Tá devendo alguém? Um monte. É porque o pessoal quer saber onde é que tu mora. Eita! Rapaz, cuidado aí, senão vai gente atrás aí. É. Vai ter um monte. Parado aqui. Eu não vou nem falar em dívida, não, senão eu começo a chorar aqui. A Márcia Almeida aqui, nossa amiga Márcia Almeida, parabéns, menino. Eu amo esse tipo de lives, linguajar bem aberto, sem muito mimimi. É isso aí, aqui na bodega não tem mimimi, não, tá? Não, tem por aqui, não. Tudo aberto mesmo aqui. A gente fala a linguagem da serigrafia, a linguagem da galera, que é para todo mundo entender. A linguagem do peão, do peão. Caba que faz o que o meu amigo Rafael Juan faz. Puxa o rodo, menino. Puxando o rodo, né? É isso aí. Abraço pra ti, Rafael. Falar nisso aí não tá na live, né? Será que ele tá na live? Se tiver, dá um oi aí. Quem? A Ira? O Rafael. Ele disse que não ia perder. Ah, o Rogério falou aqui a imagem do serígrafo maluco. Tá sim, Rogério. Eu tenho essa imagem aqui, que eu já pintei aqui. Pintei várias blusas dessa imagem do serígrafo maluco. O Rogério chama o serígrafo maluco. Pronto. O Nemes falou de quem o nome? Eu sei lá, do porcalhão, sei lá. Porcalhão, é pingando tinta no chão, um rato rasgando a tela. Estou vendo a imagem aqui do meu lado. Eu me retratei há um bocado de tempo depois. Essa imagem, na verdade, eu conheci essa imagem, cara, nos anos 80, tá? Eu conheci essa imagem nos anos 80. Não sei, eu procurei até o autor dessa imagem, mas não sei quem é o autor dessa imagem, não. Nos anos 80, aí eu achei de novo, depois ela na internet, foi quando o Nemes separou as cores para mim há uns 4 anos atrás aí. Eu acho essa imagem muito show, na verdade. Ela era até, nos anos 2000, ela era capa de um grupo de serigrafia do Orkut. Eu acho que cheguei a ver algo do tipo, sabe? Tanto é que na hora que tu mandou essa imagem, eu digo, cara, eu já vi isso aqui em algum lugar, só que eu não lembrava nem de onde era, não. Ó, o Nemes estava falando aqui sobre rodo, né, Nemes? Sobre os rodos, a cor laranja, amarelo, azul, isso e aquilo, né? Queria falar para a galera uma coisa bem importante. Essas cores que o Nemes estava se referindo com dureza, isso só se aplica, tá, aos rodos fabricados no Brasil. Tá? No Brasil, os fabricantes de rodo, o fabricante nacional, ele usa as cores para determinar a dureza da borracha. Ou seja, aqui no Brasil é o seguinte, aqui o vermelho é 50 chores, 50, 55, o alaranjado é 60 chores, o amarelo é 70 chores, o azul é 80 chores, e o pink é 90 chores. Então, no Brasil, as cores seguem a dureza determinada pela cor. Tá? Os rodos de poliuretano importado, eles não são determinados pela cor. Pode ter rodo de qualquer
qualquer cor com dureza diferente da borracha. Diferente. Então, essas cores que o Nemes falou, você aplica aos fabricantes nacionais de rodo, tá? Eu sou daqui, o pessoal daqui que me vê. Ei, mas falando em daqui, um dia desse eu tava lá no balneário, em Jijoca de Jericoacoara, né? Que eu moro aqui perto de Jijoca de Jericoacoara. Muito bom. Quando, de repente, eu não sei nem se o cara não tá na live aí. Eu não sei se ele é peruano, não sei não. Sei que ele fala enrolado, chegou lá. Aí ficou me olhando, eu digo, eita porra, agora vai dar rolo. Acabou me encarando direto. Quando ele chegou pra perto assim, aí ele apontou pra mim, Nemeses? Aí eu disse, sim, presente. Me pague. Grande satisfação conhecer, não sei o que, ele tava falando lá em espanhol danado, eu demorei pra porra pra entender o que ele tava querendo dizer. Aí pronto, me abraçou e tudo, isso é muito bom, cara, eu saber que eu era visto lá no não sei onde era, não sei se é Peru, eu acho que é no Peru, cara do Peru. Olha aí. Aí diz ele lá que pensa num cara que é famoso lá no Peru, e eu não sabia. Logo no Peru, mas olha. Pois não é, eu, rapaz. Eu tinha que estar no Peru mesmo, que lasqueira, cara. Zé, cara. Terra do Joey Suzano, cara. Um abraço pra ti, Joey. Joey Suzano. Em breve, Deus quiser, eu fazer uma visita lá. Esse meu amigo lá. Será que eu pudesse, eu iria junto, cara. Tem muitas coisas pra perguntar pra ele. Nada é impossível, né? É, não? Em breve eu vou estar... Próximo mês, né, mesmo? Vou estar aí próximo também da tua cidade. Não sei se vai dar uma passada aí, mas eu vou estar aí em Caraí de Amontada, que também não é tão longe daí, né? Caraí de Amontada é meio longinho, sabe? É que dá uns 70 quilômetros. Não, é longe, não. Longe é daqui para aí, né? É, aí, daqui para aí é 200 e tantos quilômetros, 230, eu acho. Longe é daqui para Manaus, mano. Também não exagera, né, cara? É 7 dias de barco, mano. Sete dias de barco. Meia hora de avião. Meia hora de avião ainda. Mas... Todos pertinhos hoje em dia com esses pássaros gigantes que voam. É. Deixa eu ver se tem mais perguntas aqui pro Nemésio. Aqui o pessoal tá fazendo muita pergunta repetida. O Nemésio já fez, aí o pessoal tá entrando agora. Isso. Ah, o pessoal que está perguntando como faz para evitar entupimento. O Nemes já respondeu isso aí lá no começo, tá? Falou bastante sobre o que ele faz para evitar entupimento nas telas. Então, galera, depois volta aí, rever a live aí, tá? Porque tem muita dica esperta aí, principalmente para quem usa tinta base água, tá? Então, tem muita dica boa aí que o Nemes deu lá no comecinho aí da live. Então, depois vocês voltam na live aí, galera, e revejam a live aí, porque tem muita dica. Mas eu vou dar para quem trabalha com base água. Eu vou dar só um tiquinho rápido. Evita o vento. Pronto, eu digo ventilador. Evita o vento. Olha, o Márcio Soares aqui está perguntando, ele é lá do Rio, ele está perguntando se tu tem algum vídeo de tratamento de imagem e aonde tu pega tuas imagens. Cara, se eu falar isso, eu vou é preso já. É bem que a federal bate na minha porta. Eu simplesmente pego na internet em qualquer lugar. Vou lá no Google, lá digito o que eu preciso mais ou menos. Aparecendo, eu escolho a melhor imagem e é aí. Pronto. Mas tem o Beto Batista tá pedindo para tu mostrar a estampa que tu tá usando aí, ó, do Homem-Aranha. Levanta aí e mostra a estampa aí, né? Deixa eu ver aqui. Dá para ver? O preto aí do olho é da própria camisa, não é isso? É, da própria camiseta. Muito bom. Olha, estão perguntando aqui qual é o fotolito que tu usa hoje em dia. Cara, eu tenho esse bicho aqui, eu não sei. Não é o leitoso esse? Não. É a Cristo. Tá chegando. Paulo Sagaz. Rogério, leva o Nemes lá na Mix para contar o segredo da base de água. Ah, um dia desse. Um dia desse, só todo mundo lá na Mix, viu? Pronto, vamos lá.
Vai lá eu, vai o Nemes, vai o Cleiton, vai todo mundo lá na Mix. Não esquece, não esquece da garrafa de café, porque eu sou doido do café. Tu é doido. Tem dia aqui que quando eu fico em casa, a mulher se desespera, porque é um pacote de café todo dia. Ah, então é o seguinte, Rogério, se vou eu, o Nemes e o Cleiton na Mix, tu tem que botar lá uma garrafa de café, um pote de açaí e um barril de chope, tá? Isso aí. Pronto. Chope não é pra mim, tá? Ah, é. Não, só se for Heineken. Fica só a dica aí. É Heineken, Heineken. Heineken, me lembrei de novo do danado do Joel Mariano. Joel Mariano só toma Heineken. Ora, tá pensando o quê, cara? O bicho é invocado. Ó, o meu amigo aqui, o Amor Serigrafia, sim. Tem que esquecer a imagem que a gente estava comentando do Serig, que foi capa do jornal Serigráfico no início dos anos 2000. Vou procurar esse jornal no site para ver. O Souza está colocando todos os jornais antigos aí no site, não sei se os mais antigos estão lá, né, no site do jornal Serigráfico. Então... Rapaz, eu tinha uma coleção desses bichos. O jornal Serigráfico, inclusive, eu vou falar pra galera que amanhã eu vou postar em todos os grupos que eu estou, tá, o jornal Serigráfico, inclusive no meu Facebook, tá, vou botar o link também no meu Instagram, do jornal, foi lançado, acho que foi lançado ontem, no jornal do mês, tá? Então, o jornal agora não é mais impresso, né, mesmo? Não, não tem mais um jornal de papel. Todo ele agora é online. Que bom, cara. Inclusive, tem duas matérias comigo, o jornal Telegrafo, tem um de novembro do ano passado, né, contando a minha história, como é que eu entrei nessa telegrafia, conto toda a minha história lá no jornal, e em fevereiro desse ano tem outra matéria comigo lá mostrando a diferença entre o simulado e o indexado. Uma imagem boa, lá mostrando a diferença lá. Então, o Jornal Serigráfico, amanhã eu posto pra galera o link aí, tá? Do jornal sair esse mês. E dezembro, provavelmente, né, Cleiton? Vamos ter uma matéria lá no Jornal Serigráfico de dezembro falando sobre a bodega da serigrafia, tá, galera? Então, imperdível aí, tá? Com certeza. O pessoal que tá assistindo aí, eu quero agradecer o pessoal que tá assistindo, tá avisando pra gente alguns detalhes técnicos que tá acontecendo aqui. Áudio duplicado, falta de áudio. Queria avisar a galera que a gente está usando um sistema novo, a gente está aprimorando ele ainda. Vocês estão vendo que está diferente o negócio aqui. A gente está aprimorando para melhorar mais aqui o nosso podcast. Infelizmente não dá para a gente fazer todo mundo junto, né? Não por conta da pandemia, mas por conta da distância, né, que a gente tem. Infelizmente não daria para a gente juntar todo mundo junto num só Sim. lugar. Certo? Verdade. Estamos a meio mundo de distância. Mas vamos avisando aí, conforme o áudio vai ficando ruim, a imagem vai ficando ruim, tá? Olha, precisa dizer aqui, você não sabia, o áudio está muito ruim. Será que está bom agora? Como é que está isso? Vocês estão escutando bem? Você não sabia, é uma curiosidade de vocês. Cara, entra nesse canal aí, é da minha irmã, cara. Ah, é? Youtuber, cara, pensa numa mulher talentosa, vocês vão ver. É de família, né? Não, mas eu sou o mais burro. Não existe ninguém burro. Não existe gente burro. Aqui eu. Ó, Cleiton, o Rogério tá dizendo aqui que quando tu amplia a imagem do Nemésio, o áudio some. Eu já corrigi. Já fui corrigindo. É um sistema novo. É assim mesmo. Depois, estamos aprimorando aí, tá? Aprimorando. Veio lá do Elon Musk. Quem lembra aí da primeira live, hein, Cleiton? Da primeira live da bodega. Quantos problemas nós tivemos? Pior que eu vi a primeira live, a gente com um quadradinho pequeno. Mas é normal, gente. É coisas que acontecem no ao vivo. Se fosse gravado, a gente fazia edição, vocês não iam ver o erro da gente. Mas aqui a gente é gente como a gente, então a gente faz tudo ao vivo. Se dá, deu. Se não deu, a gente conserta e bora pra frente. Nemésio, como é que a galera pode entrar em contato contigo para questão de arte, essas coisas, comprar arte ou mandar fazer alguma arte contigo? Te procura onde aí? Como? Cara, hoje mesmo assim, a partir de hoje você pode mandar mensagem lá no meu canal mesmo do YouTube. Meu canal, comenta lá em algum vídeo. Comenta lá e vai lá que eu vejo. Né? Porque tem também o e-mail, mas eu não lembro direitinho aqui, pode dar errado. Então comenta lá também... no último vídeo, né? Um vídeo que tu postou lá sobre a bodega, lá, comenta lá que o Nemésio vê lá e entra em contato. O YouTube do Nemésio tá aqui embaixo na descrição, tá? Quem quiser. Isso, na descrição da live aí tá o YouTube do Nemésio. Olha, e infelizmente, a gente sempre tem o nosso hater, né? Teve um caboclo que ele deu um não gostei aqui, ó. Sempre tem um.
Não, sempre aparece algum para dar um dislike. Mas isso é bom, meu amigo. Isso é ótimo, isso é ótimo, isso é ótimo. É saber que a gente também não pode agradar todo mundo, né, cara? Pronto, Mas é isso mesmo, homem. mas parabéns por interagir, meu amigo. Mesmo Isso você aí, não com gostando, certeza. mesmo você não gostando da live, muito obrigado por você estar interagindo com a gente. Muito Como obrigado. diz o Viu, tchau. Moacir, ele diz, não, é bom, é sempre bom dar dislike lá, pelo menos o cara tá lá, tá marcando presença. É porque fica meio fake assim quando não tem ninguém dando dislike, cara. Fica Pois assim, é. não, isso é tudo jabá, é tudo comprado aí, tudo. Tem que ter que tá. O Rogério Gama da Mix está dizendo que nós estamos todos convidados, tá? É só a gente marcar aí para fazer uma visita na Mix aí. O Adão Ótimo. Silva, eu aprendi bastante com os vídeos do Nemésio. Aí, que bom. Eu sei que ele tá mentindo, mas é verdade. O Dinho Não, eu fico muito Batista feliz, cara. tá dando tchau aqui, dizendo que vai ter que se ausentar. Muito obrigado pela presença aí, Dinho Batista. Valeu, Ô, você está cara, sempre presente. grande Obrigado, abraço pra vai você, perder o ajudando. sorteio daqui a pouco. Claro, cara. Ricardo Tavares, boa noite, Nemésio. Você usa algum programa para fazer suas separações? Como. Ele botou Não consigo nem ler aqui. UT, Glue, separação, Magic Button. Ah, é o Nossa, Separation. aqui, ó. Isso. Pronto, esse bicho aí, cara, é assim, eu conheço esses programas, mas eu só digo uma coisa: não existe programa melhor no mundo que o Photoshop. Esquece qualquer outro. Muito bom. Esquece qualquer outro. O Márcio Soares, do Rio de Janeiro. Né? Mas você imprime o futurito usando só tinta preta ou todas as cores? Só a tinta preta. Só tinta preta, olha aí. Cada um tem a sua forma de trabalho aí. Cada um É porque assim, desenvolve a sua técnica, gente. né? Não, depende de impressora. Tem impressora que eu já imprimi com todas as cores, ela fecha mais, fica mais pretinho o negócio. Só que com o tempo que tu guarda ele ali, aí as tintas expandem assim, aí não fica tão legal. Tipo assim, se tu precisar revelar de novo, com a tinta preta não acontece, ela fica permanente daquele jeito. Ela fica mais rala, mas em compensação dura mais. Então, ali. Mas tu trabalha com dry fit, aquele furadinho? Trabalho, cara, faço tudo com ele também. Tem um rapaz perguntando o que que tu usa para ficar macio a tinta no dry fit, que não Cara, racha. bom, existe uma tinta que eu acho que a pessoa mais ideal para falar dela é o próprio Nascimento, né, cara? Que é uma tintazinha que a Gênesis tem. Elastic, Pronto, é hidrocril. elastic, É a tinta hidrocril, mais aquela. macia base d'água que a gente tem hoje. Pronto, Hidroplastica, aquela hidromassa. ali não tem igual, cara. Quando eu vou trabalhar com o dry fit, eu só uso ela. Perfeita a tinta, perfeita, perfeita, perfeita mesmo. O Rogério Gama dizendo aqui, ó, existe uma imagem marcante também, um impressor com tela fazendo uma impressão no bumbum de uma modelo de biquíni. Você lembra? Cara, eu lembro dessa imagem. Era, como ele falou, uma imagem da Acrylex. Eu lembro uma imagem bem antiga aí. Lembro disso aí também. Eu vi isso num pôster na casa de um serigrafista chamado Valfir, aí no Pará. O Bruno Braga, tu presta serviço de separação de cores. Cara, sim, meu. Entra em Toda contato hora. lá no YouTube lá É, do manda uma Nemésio lá. mensagem lá no YouTube lá que dá certo. De bola, Nemésio. O pessoal está Fábio Gomes, perguntando ainda. aqui se o Nemésio, como é que ele faz para pintar? Se é de cobre, puxa, se é de puxa e cobre. A gente já falou que ele morde e assopra aqui já. Não, é, cara, é assim, é tipo assim, tem gente que tem mais habilidade empurrando o rodo contra o morcego, né? Eu tenho mais habilidade puxando a tinta Isso. em minha direção. Então, isso fica a critério de cada um, depende de como você se adaptou, entendeu? O que Exatamente. importa, Fala a na verdade com isso. verdade, é o que importa é a tua habilidade, é como você se dá bem, como é que você faz melhor. Eu não gosto muito de empurrar, porque é o seguinte: quando você empurra, a tua força é maior. Aí o que acontece? Se o teu nylon tiver um pouquinho bambo, ou se a tua tela tiver um pouquinho torta, o que que ocorre? Ela borra, entendeu? Certeza. E tu puxando, tu controla melhor. Quer dizer, para mim funciona assim, né? Essa questão aí, né, Mestre? Também é quando eu pinto com tinta baseada ou plastol, eu trabalho puxando o rodo. Se eu pintar com tinta solvente,
somente empurrando o rodo. Então é bem diferente aí também. É, porque a tinta solvente, cara, ela desliza o rodo melhor. Tu não põe força. É, Paulo Sagaz, Cleiton. E a bodega com o Nelson da Locomotives? Aí vai ficar ano que vem. Próximo ano, viu, Paulo? Próximo ano teremos novos convidados da bodega aí, tá? Ano que vem. Tem uma lista aí aqui. É, Luar Carvalho, Nemes, na sua estamparia, você trabalha sozinho ou você tem uma outra pessoa silcando com você? Cara, assim, eu tinha uma equipe com 8 pessoas, né? 8 pessoas que eu treinei bastante, assim, para deixar numa qualidade aceitável e tudo, mas é difícil segurar essas pessoas. E aí foi mudando e tudo, e as coisas ficando ruim, eu fui despachando de um por um, e acabei sozinho, só eu e meu irmão. Aí a gente fica aqui. É quase a dupla dinâmica do Rafael Juan com o irmão dele, assim sou eu e aqui também. Pronto. Mas, no tempo que tu trabalhava nas pinturas, aquilo era serviço ou tu tinha uma loja na qual tu vendia isso aí, esse material? Não, eu sempre, nessa época, eu só prestava serviço para as pessoas. Só prestava serviço? Não, não tinha loja, né? Hoje em dia, assim, as minhas camisetas, elas são vendidas aí na Shopee, né? Que é uma das minhas irmãs que tomam conta. E aqui também na loja da minha irmã, que é aqui vizinha. Aí a gente tem umas camisas lá e sempre dá certo fazer umas vendas lá. Quero saber também se essa camisa do Homem-Aranha tá na Shopee. Tá. Tá? Tem um rapaz da Zena aqui que comprou uma também do Capitão América. Lá tinha Capitão América, Shopee, era Homem-Aranha e Hulk, eu acho. É mais ou menos aqui. Deixa eu ver se eu tenho aqui para mostrar aqui a do Hulk. Tinha uma também que foi muito, muito famosa. Essa daqui, ó. Boa. Essa é boa. Iron Maiden. Aí tem. Aí essa sim. Essa daqui só conhece se for criança. Os velhos não conhecem, não. Por isso eu tenho até medo de eu mostrar. Ih, rapaz, eu não sei não da minha época, não. Eu sou mais novo que isso aí, tá? Eu vou falar que eu tenho uma dessa porque eu sou fãzaço. Me treinava logo. Eu tô vendo aqui um indexado que eu fiz. Um indexado, cara, há muito tempo. Eu fiz um indexado aqui que eu tô falando ali, que eu gostaria de usar. Esse daqui eu acho que foi feito com 150... Megabet. Foi com 150 pixels. Megadeth, foi o show dessa banda aqui em Fortaleza. Isso aqui foi. Isso aqui é o indexado, não é simulado. Lemes, aproveitando aí, porque hoje que a maioria da galera não quer fazer, só quer fazer mais indexado e não. Ou quer fazer mais simulado e não indexado. O que tu acha disso? Por quê? É porque com o indexado, cara, não é todo mundo que trabalha bem, entendeu? Não é todo mundo que sabe misturar um indexado pra ele ficar legal. E nem separado, né? E nem separar, uma separação do indexado, cara, não é pra pouca coisa não, viu? O cara tem que saber o que tá fazendo. Ele tem que conhecer bastante de tinta, de mistura de tinta, de combinação de cores, pra poder fazer um negócio bacana, senão ele se perde. Não é, aqui no simulado você consegue colocar uma tinta sobre outra, como se fosse uma policromia, né? Você consegue fazer uma mescla de uma tinta para outra. No indexado, não. Tem que ser uma do lado da outra, parecendo que estão uma por cima da outra. Entendeu? Aqui, essa daqui mesmo, só com microscópio para você ver o tamanho dos pontos que ela ficou. E também a definição que ela tem é muito, muito top. Muito top mesmo. Essa blusa aqui, ela tem uma definição muito louca. Qual foi o polias que tu usou nela? Eu usei 77 amarelo. 77, né? Foi 77. Minto, foi 90. Olha, o Janzeiro aqui tá dizendo velho, o mesmo é Spectroman. Eu vou me entregar mais uma vez. Eu sou fã do Spectroman. Assisti a tudo. Essa daqui também tá na Shopee. Thundercats. Essa Thundercats tá bacana. Também tá na Shopee. Essa tá legal. Vai lá em Recife, tive o prazer de bater uma foto com a espada do Thundercats, ó. Olha aí, cara, isso é muito bom. A réplica. Sou doido por essas coisas. Essa daqui também, ó, é diferente aqui, ó. Wonder Woman. Estão pensando que é só nas pretas que a gente faz o simulado, esse desenho é clássico, viu aí?
tempo dos quadrinhos mesmo, né? Esse é bacana. Acho bom. Muito bom isso aí, muito show. Deixa eu ver se aqui é linda, linda essa música. Olha, para quem quer essas artes aí, vocês acham lá no Artiverso. Ou então lá na Zona Fantasma. Tá, mas quem quer separado, é só falar pro Nemes aí que ele vem. É, essa aqui é só por moleque aí, ó. Aí. O God of War, esse é o Cleiton. Cleiton. É o Cleiton. Quase Cleiton. É como o pessoal me chama aqui, Essa Cleiton. danada. Essa danada aqui também tá na Shopee. Rookie. Você quer perguntar aqui quanto é o valor dessas camisas lá? Mas eu nem sei direito, mas eu acho que lá é R$ 49,99, R$ 99,99. Até perdi a pechincha. Pechincha, é uma pechincha. Tá no Black Friday lá. Isso é uma obra de arte, é uma pechincha. É, a live vai ficar gravada? Vai. Todas as lives da Bodega ficam no canal, tá? Que não é apagado, não, tá, galera? Todas as. De definição, essa daqui Olha é aí. show. Essa daqui mesmo, até aqui, a gente com ela na mão aqui, o cara se confunde aqui se não é impresso. Muito bom, né, mesmo? Essa aqui é muito top. Vamos, bora dar uma de louco, bora? Bora. Bora. Bora sortear essa daqui no, aí, agora, na live. Bora, Vamos lá. agora. Qualquer Me lugar do faz o Brasil. sorteio aí, Cleiton. Não sei como é que faz, não. Vê se Vamos fazer tira. uma pergunta para a galera. Galera, presta atenção, olha O aqui, ó. primeiro que responder vai levar a Aí, ó. camisa. É o primeiro que responder aonde? Aqui no chat. Quem vai fazer a pergunta, não é mesmo? É, pode ser. Não, negativo. O primeiro que responder aqui, vai ser que nem aquela brincadeira do bate no botão, né? É o primeiro que conseguir responder aqui, vai levar a camisa. Vamos formular a pergunta aqui pra galera. Vai ser pergunta sobre serigrafia. Espero que todo mundo consiga responder. Todo mundo consiga responder. Pronto, quem for colocar a palavra primeiro aqui, só a palavra. Quem colocar a primeira aqui ganha. Lá o mistério Ver quem agora. foi, quem foi. O pessoal tá voltando a live, peraí. Está rebobinando. Tá rebobinando a live aí para Rebobinando responder. a live. Ah, está mudo aqui, a gente tá mudo. Mudo, tá mudo. Tá mudo. Tá sem Fala aí, som. Nemésio. Eita, Agora. mas tu tinha que botar era um limitador de tempo, né, para pessoa responder, senão eles vão catucar lá para trás. Pronto. 10 Mas tem, segundos. já coloquei Demésio. áudio pra galera já. Demésio ficou sem áudio na hora da pergunta, foi? Foi. Então pronto. Quem entendeu o que ele falou lá? Ó, presta atenção. Vocês vão ganhar essa camiseta aqui. Vai ser enviada por mim, patrocinada pelo Nascimento. Já voltou o áudio, gente. Pronto, tá valendo o áudio? Tá valendo Tá. já. Estão ouvindo? Tô ouvindo. Quem tá ouvindo aí diz ok. Levanta a mão. Todo mundo ok? Todo mundo ouvindo na live? Tá, ok. Responda um Ok, ok. tá ok. Pode perguntar, pode mesmo. perguntar. Pronto. O que eu falei sobre entupimento de tela? O que provoca entupimento de tela? Resposta: ganha uma camiseta. Vamos lá, valendo. Quem responder primeiro ganha essa camiseta. Deixa eu o delay agora da galera. Ó, detalhe, essa daqui é a única que existe, né? Só tem mais M, ó. Não tem mais outro tamanho. Por isso, te vira. Esse daqui tu vai ter que. Se tu quiser vestir, tu vai ter que Olha, usar o M. o Se tu é o Rima, Léo Lima. Léo Lima Léo Rima. respondeu primeiro. Léo Rima. Léo Rima Ganhou. Léo Rima ganhou. ganhou a camiseta. Léo, entre em contato ou comigo ou com o Nascimento ou com o Nemésio. É de preferência com o Nemésio, né? Aquele que inventou. É, Tá pronto. com ele lá. Entre em contato Entra com o lá no meu Nemésio. canal. Dizendo que você é o ganhador da camiseta, entra lá no meu canal Léo e eu. Rima, entra com o nome E. que tu tá no canal aqui, tá? O mesmo Pronto. comentário que E. tá no canal.
Léo Isso, Rima, ganhador. deixa lá o teu telefone que eu entro em contato contigo. Da Ok? camiseta. Nota aí, né? É Léo Rima, tá o nome do rapaz. Léo Rima, Léo, ganhou a camiseta. Léo Rima. Anotar Todo mundo aqui agora, tá aí. depois já. Todo mundo depois respondeu: eu quero o vento. O que faz entupir a tela é o vento. É o Vento vento. que entope a tela, tá, galera? Depois dessa, nunca mais vamos. Não? Pronto, agora ninguém mais vai deixar a tela entupir, ninguém. Aqui, ó. Léo Riemann, você ganhou um tubarão Nemesis. Pronto. Ganhou a camisa do tubarão aí, ó. Tubarão. Vai ser um tubarão. Bom, chegamos Léo a Riemann. 2 horas de live já, gente. Ah, eu só vou fazer uma exigência, viu? Para o cara que ganhar isso aqui, depois ele vai tirar umas fotos ou então fazer um vídeo, É. entendeu? E mandar para o Cleito Nascimento Manda pra Rocha e gente aqui, pra Nemésio, gente vai colocar aqui para na nós bodega. mostrar a sua cara vestido com a camisa, ou então mostrando a camisa e dizer: olha, tá aqui, é real, ganhei mesmo, chegou. Com certeza. A gente perguntando aqui pela camisa do cachorrinho. Não tem ela aí não, né, Nemésio? Tenho não, tô sem camisa do cachorrinho aqui. Não tem a camisa do Acabou. cachorrinho, tá? Bom, galera, Tem chegamos a só do duas golfinho. horas de live já. Tem só do golfinho aqui, ó. A irmã do cachorrinho. O A do Rogério Gomes golfinho. que perdeu por milésimo. O dele. Olha só, Lava Orenta, net muito lenta. Digitei e enviei primeiro, mas chegou depois. Aí, ó. A net é lenta, fazer o quê, né? É mesmo, o apelido é por conta do Resident Evil, né? É Não, isso, cara, Nemes? na verdade, Nemesis eu adotei por causa do meu próprio nome, né? Que o meu nome é Nemésio, entendeu? Aí, mas também pelo fato de gostar muito de Resident Evil, aí tinha Nemesis, aí eu adotei Nemesis, entendeu? Deu certo, ficou legal. Só que, na verdade, o que eu adotei não pelo Resident Evil, e sim pela estrela Nemesis. Sabia que é a irmã gêmea do Sol? A estrela negra. Nemesis. Pois é, Nemesis. O Ah, cara, além de ser ele, foi astrônomo. astrônomo. É o significado, né, Astrônomo. da Astrólogo não, cara. significado aí no. Astrônomo. Troglodita. Significado é isso aí. E também é uma deusa, a deusa da destruição, Nemesis. Sabia? Eu vou te destruir. O Arthur, veja, tá perguntando quantas telas foi aquela estampa do Megadeth, o indexado. Cara, foi. Eu Indexado, foi do lembro. Megadeth? O indexado, É, né? indexado. Deixa eu ver aqui, que eu nem lembro mais quantas telas foi, mas eu acho que foram. Ou foi seis ou foi sete telas. Agora que tá chegando a gente pode ganhar vento, vento, vento. Rapaz, a internet aqui era a pilha. Hein, Jonathan? O teu vento chegou agora aqui, Jonathan. O Ricardo Pois é, também. essa daqui, O né, que tá Roger falando? Itano. É, quantas telas aí esse indexado aí? Pois é. Essa daqui foram Mas sete cores, esse indexado. sete cores. Sete cores. Olha, o pessoal quer saber se ainda usa Actions. Cara, na verdade, assim, eu descobri Actions através do meu amigo Joel Mariano, né? Que eu não sei se ele ainda tá na live aí. Tá vivo, Joel? E Acho que ele já com foi esse. dormir. Já foi dormir, já. Dorme cedo. Cara, aí foi que me apresentou umas actions bacanas e tudo. Eu usei as actions dele um tempo, mas assim, eu não consigo me adaptar com action. Entendeu? Olha a Chara, como tá com a gente? Olha só o que acharam aqui, olha. Olha aí, rapaz. Show a camisa do cachorrinho, Olha. olha aí. Olha o que acharam aqui. Rapaz. Pois pronto, já que acharam essa daqui, cara, vamos fazer assim, bora? Bora sortear ela também, bora? Segundo sorteio, Bora? galera. Bora? Deixa o pessoal doido. Deixa eu ver aqui, peraí, tem um comentário E aqui. agora? Francisco Fábio, É é furado esse furada sorteio. esse sorteio, não é furada não, o rapaz já ganhou. Quem ganhou aqui foi o Léo Rima que respondeu primeiro, tá? Pois é, cara. Bora, tem mais uma, tá aí a tua chance, ó. Só Tá quem dizendo que é responder primeiro furada? leva. Tá Tá, furada não, cara, tá inteirinha, ó. Só tá amassada, mas tá inteira. bora fazer uma pergunta mais técnica pra galera. Bora, te vira aí, é com Cleito, vai. Fala aí, Nascimento, uma pergunta mais técnica. Quase me pegou aí.
Deixa eu ver aqui a pergunta. Vamos pensar aqui, daqui a pouco a gente vamos fala. pensar, a gente Pensa aí vai. numa pergunta aí. Deixa eu ver aqui, Olha, tem agora alguma que o coisa. Rogério responder, evento, evento. Ô, Rogério, agora, Rogério. Agora Gente, chegou o vento. aperta F5 no teclado de vocês para atualizar a live, tá? Para ficar É isso aí, a gente falava sincronizada. atrasado. Pronto, que o Vocês têm Cleide agora vai fazer a a live aí pergunta. de Mais estar de um minuto atrasado. aí. Vamos aguardar aqui. Apertem F5 no teclado de vocês para atualizar aí, para vocês estarem no mesmo tempo da galera, tá? Olha, uma curiosidade aqui sobre essa imagem aqui, ó. Essa daqui é uma das únicas que ela é a metade index e metade simulado, viu? Estampa. Ela foi feita no sistema de retículas do simulado, mas essas partes em marrom e esse amarelo aqui, ele é um sistema index. Olha, o Francisco Sabe? está dizendo aqui que ele mandou a foto aqui para mim, que foi ele que respondeu. Tá? Ele foi primeiro aqui. Só que, Francisco, infelizmente, é por conta aqui do nosso chat aqui. Tá? Às vezes o chat de uma outra pessoa, alguém pode estar escutando a live um pouquinho mais atrasada. É por isso que eu estou pedindo para vocês, apertem F5 para todo mundo sincronizar a live, tá? Para a gente poder fazer a pergunta aqui. Certo? Olha, por exemplo, eu acabei de sair da live, estou entrando agora. Eu vou sincronizar aqui de novo. Pra tá vendo se tá tudo sincronizadinho, tá? Então eu vou fazer o seguinte, mano. Eu voltei aqui o chat e é real, a primeira resposta é do Léo Rima mesmo, Pois é, não aqui é é do de Léo outra pessoa Rima. não. Francisco Fábio, tá aqui, Francisco Fábio é o segundo que respondeu, tá aqui, ó. Tá no chat aqui, Isso ó. é no chat que a gente tá vendo. O mesmo Beleza? chat que eu tô vendo, o Nascimento tá vendo lá, que é o mesmo canal. Chat aqui, ó. Primeiro, Tá? Léo Rima, segundo foi o Fábio, Francisco Fábio, terceiro, Gilmar Santos, as respostas. Então, quem ganhou foi o Léo Rima, que foi o primeiro a aparecer o nome aqui no chat, tá? Aqui não tem enrolada não, galera. Vamos lá, vamos pensar uma pergunta Era aí. para ser sorteio online com um hashtag. Só que Não, esse isso aí sorteio é aqui não só. estava programado não, galera. Esse sorteio É, só não, isso é só aqui é brincadeira. improviso, pessoal. É só Aqui é improviso. Não improvisado. estava programado. Agora sim, na última live nós vamos ter Entenda alguns que sorteios. nós estamos improvisando aí. Na última live o sorteio vai ser diferente. Vamos fazer Já sorteio sabe a pergunta, Cleiton? eletrônico. Tô pensando aqui. O Rogério, acho que tá no celular. Você tá atrasado, é, Rogério? Então tu tá no 3G aí, Rogério? Para ser sorteio online com hashtag. Isso aqui Então, não estava programado, galera, não tá? estava programado. Nas próximas lives, quem O sabe não Nemes faz. resolveu Você aí faz uma. sortear aí uma camisa É aí, coisa agora da vai minha sortear. cabeça, pessoal. Não é culpa do pessoal aí, não, viu? Foi coisa da minha cabeça. Eu joguei aqui de repente. Nem sabia nem disso. Olha, Eles nem sabiam. o pessoal tá perguntando aqui a camisa do Bon Jovi. Cadê a camisa do Bon Jovi? Cara, a camisa do Bon Jovi eu acho que não ficou mais nenhuma comigo, não. Já vendi todas e eu tenho só a arte. A arte eu tenho. O Bolão tá dizendo que não é o vento, viu? Agora que ele tá respondendo o vento aqui, o Bolão. Entendeu? A internet dele aí tá é boa, né? É, não, é porque tá vindo de barco, né? De Manaus Ah, tá. para Belém, tá vindo de barco a resposta dele, né? Hein, Mas tá Arius? rolando, meu É. filho. Um abraço, Mandando de ei, barco. um abraço Como o para Cleiton você e falou, obrigado pela resposta, tá bom? o Cleiton são 7 dias de barco, então o dele tá vindo de É, barco pois aí. é, tem um delayzinho, né? Exatamente. Pois é, rapaz, o Gil tá dizendo, o povo tá cheio de confusão. Só a live já é um prêmio. A live que é um prêmio. É. Aqui é o conhecimento. O sorteio é só para fazer barulho mesmo aí, tá? Oi, foi só para me brincar com vocês. Vai, Nemésio, formula a tua pergunta aí. Pode fazer a pergunta que você quiser aí. Vai nessa que eu tô. Quantos vídeos tem no canal do Nemésio? Pronto, quem responder primeiro? Dessa daí nem eu sei. Quantos vídeos tem no canal do Nemésio? Eu Pronto, já tenho a tá vendo? resposta aqui. Quem trouxer a Já. resposta primeiro aqui vai ganhar a Já tem, camisa. Cleito. Já. Bora, Então, galera. pronto. Bora, galera. Bora, galera. Bora, galera. Eu tô torcendo pro melhor. Mais rápido, vamos. Vamos ver aqui de quem é a resposta. O pessoal vai lá Cara, cantar. será que o meu amigo ainda tá na live? Tem um amigo meu aí, Edmilson, de Recife, Pernambuco. O Edmilson. O Fábio Gomes está dizendo aqui que até hoje está esperando a arte do Roberto Carlos que ganhou. O Fábio, entre em contato com o Roberto, cara. Então, passa um WhatsApp para mim amanhã, que eu te É, passo com o certeza, porque o WhatsApp do Roberto, Roberto, tá? ele é top, ele Certeza, se... se não foi, houve Não, não, não. alguma interrupção na comunicação de vocês aí. Então, entre em contato comigo amanhã, Verdade. tá? Que eu Verdade. passo o WhatsApp do Roberto para você receber sua arte, rapaz.
E aí, Cleiton, alguém respondeu certo aí já? O Paulo Sagar disse 27, tá errado. 48, 50, não. 10, 20, 53, Não. 15. Vamos lá rapidinho, gente, contar. Ah, tá O aqui, pessoal. achou. O serígrafo pintura Rogério Gravações ganhou. 39 vídeos. Ganhou. 39 vídeos, Rogério. Rogério Gravações. Aí, Rogério ganhou a camisa do cachorrinho aí. Rogério, Olha, nosso amigo Rogério da Bahia. Serigrafo o Pinturas. do Luco Renato descarregou o celular na hora da pergunta. Oh, cara, que dó. Tá certo. Então, qual é o nome do Ah, outro rapaz para me anotar aqui, Rogério? Rogério É o. Gravações. É da Serigrafo Pintura, Rogério Vendeu a camisa Gravações. do cachorrinho. O pessoal foi tudo lá, velho. Gente, lembrando que esse sorteio aqui é uma brincadeira, tá? Foi improvisado aqui pro nosso amigo Nemésio. Aqui foi um improviso saindo direto da minha cabeça. Os meninos não tem nada a ver com a coisa. Bom, vamos Quem vai bater na mandar sou gente. eu. Pronto, mais um ganhador aí da Mais um ganhador. camisa aí. O Márcio Soares, 36 no chute. Quase o Márcio acerta. Então, o bolão chegou agora, a resposta dele de barco, por exemplo, O, até olha, agora. o Paulo Sagar mandou primeiro. Só que mandou errado. Mandou errado, contou errado. Então, pronto. Então, meu amigo Rogério Gravações ganhou a camisa do cachorrinho. Não é isso? O Rogério já ganhou a azul E do Roberto o Carlos. meu amigo Léo Rima ganhou a do Tubarão. A camisa do Anotado. tubarão, isso. Anotado. Então, Ô. esse povo que ganhou aí esse sorteiozinho, isso aí é uma brincadeira que eu fiz aqui. Os meninos aí nem sabiam da história, eu aqui na empolgação fiz isso aqui, viu? Grande Ah, surpresa, galera, é o né? seguinte, ó, Não cobrem, não cobrem o Cleito, não cobrem o Nascimento. E Cobrem a o mim, vão no Rogério meu aí, canal. viu? O Rogério Gravações, ele tem meu contato. Se ele quiser, ele entra em contato amanhã comigo, eu passo para o Nemésio, tá? E o Léo Pronto, Rima. beleza. O Léo Rima, se você quiser meu contato aí no, na capa do YouTube da Bodega, na capa, tem uns contatos aí lá do canto, tem o meu contato e tem do Cleito lá também, tá? Pode entrar em contato com a gente também, tá? Perfeito. E Pode no meu aí que ele Instagram, já galera, tá no mandando. meu Instagram, no meu Instagram, no meu YouTube também tem meu WhatsApp lá, tá? Só entrar lá e entrar em contato, que a gente facilita todo a comunicação com o Nemes aqui, tá? Beleza. Isso aí. Olha, o Paulo Sagasta ainda que ele mandou 2 vezes. Só apareceu uma vez aqui, Paulo. Do duas vezes? É, ele mandou 2 vezes, só apareceu uma vez aqui. Tô revendo aqui de novo. Ele mandou 27, depois foi o Nilton 48, o Rogério Gama 50, o Adiel 10 vídeos. O Raíssa 93, né? 93 ele inverteu, cara. Era 39 botou 93, Não é isso? Mas vocês pegam esse número que vocês jogar, ó. Vou conferir de colocaram novo agora aqui que o e primeiro que joguem amanhã botou. no bicho. Vai que vocês ganham. O Railson botou 93. Se ele tivesse invertido, tinha ganhado. Então, Nascimento. realmente, o primeiro 39 foi o Rogério Gravações. Tá? O primeiro, tá aqui no chat. O primeiro que respondeu, 39. Então, não tem erro aí. Fala, Cleito. Já chegamos a 2 horas e 15 de live. Daqui a pouco o nosso amigo Nemes vai ficar sem roupa aí, que ele vai sortear tudo. Né, não? Vamos encerrar a live. Vamos 2 horas, o encerrar a pessoal live aí. já tá Vamos com encerrar. sono. É isso Manda, aí. boa. Rapaz, olha, primeiramente eu queria aqui agradecer a presença dessa galera aqui na estreia desse novo canal da Bodega. Tem muita Muito coisa para bom. acontecer ainda no próximo ano. Ainda temos duas lives esse ano ainda, tá? Próxima quinta-feira, Douglas Zampolin falando tudo sobre emoções fotográficas. Vai tirar todas as dúvidas que a galera tem sobre emoções e revelação, tá? Todos os tipos de sensibilizantes. Então, você vai ficar sabendo tudo sobre emoções e os novos lançamentos também de emoções da Gênesis, tá? Na última live, vamos fazer uma retrospectiva da galera que participou esse ano aqui e vamos anunciar novidades aí para o próximo ano, tá? Beleza, galera? Então, assim, ó, muita gente, né, mas eu queria só falar aqui que muita gente, durante todo o ano, todas as lives da Bodega, a galera pedia o teu nome aí, pedia, perguntava por ti, Foi o mais pedido. perguntava, realmente foi o mais pedido, realmente, a galera pediu durante o ano todo para trazer o Nemésio. Cadê o Nemésio? Por que que ele sumiu? Onde é que ele está? Então, e a gente foi atrás, e a gente conseguiu, e está aqui o Nemésio aqui.
atendendo aí o pedido da galera. Então, eu queria agradecer realmente de coração aqui ao meu amigo Nemésio, tá? Pela presença aqui na Bodega da Serigrafia, inaugurando aqui esse nosso canal, né? E sei que tem muita coisa por vir pela frente aí, tá? Então, gente, Nemésio, muito obrigado, meu amigo, por você ter comparecido aqui com a gente, voltado. E assim, para mim e para o Cleito aqui, é uma satisfação muito grande fazer parte aí desse teu retorno, tá? Trazendo de volta, você de volta aqui para a serigrafia e para esse nosso mundinho aqui, né? De mostrar para as pessoas esse trabalho maravilhoso que você faz aí, tá? Poxa, galera, eu que agradeço, né? Eu não tenho nem palavras para dizer o quanto eu agradeço tanto a vocês, né, que fizeram de tudo aí para entrar em contato comigo e tudo, que eu realmente estava desligado desse mundo. E também essas pessoas que, por mais que eu não postei vídeos em nada, né, eu fiquei devendo para esse povo todo, porque às vezes a gente começa um projeto e as coisas não vão do jeito que é para ser, né? Não, não, aliás, não é que não vão do jeito que é para ser, não vão do jeito que você pensa que vai. Aí você deixa a desejar para muita gente. Mas para aquelas pessoas que sempre acreditaram em mim, que se inspiraram em mim, muito obrigado, pessoal. Muito obrigado mesmo de coração. Entendeu? Muito obrigado. Eu me sinto muito honrado, tá, de ser lembrado por vocês. Tá, eu não, eu, de longe eu não sou o melhor serigrafista que tem, né, serígrafo, de jeito nenhum. Eu não posso me comparar com a bagagem do Nascimento Rocha, entendeu? Com a experiência de Clayton, né? Com grandes nomes que a gente tem ainda no YouTube também, que merecem a nossa consideração, como, por exemplo, o Joel Mariano mesmo, que, né, que estava aqui no, no, nos comentários, né? O meu amigo Rafael Juan, que eu não sei se ele estava presente na live ou não, mas também que é um notável saber, né? E muitos outros, tem pessoas aí que, eu vou te falar, que a gente chega perto deles e chega a ser até humilhante o conhecimento do cara. Só que eles não têm divulgação nenhuma e tudo. Eles têm o trabalho deles, eles até nem se importam, né? Com fama, ou com entra ou não entra, ou quem é youtuber ou não, entendeu? Não estou nem aí para isso. Eles querem fazer o trabalho deles e pronto. E fazem com uma maestria que poucos conhecem, poucos mesmo. Só a gente andando no meio do mundo é que a gente conhece essas pessoas assim por acidente, né? Sim. Certeza. Mas é isso aí. É verdade. Tem muita gente boa nesse Brasil, muita gente que faz serigrafia, como eu falei no início da live. E hoje eu estava conversando com uma galera de um grupo de Rio Grande do Norte, e tem gente lá que começou na década de 60, outros na década de 70. Pois é, cara. Gente que faz muito tempo aí que faz serigrafia, muitos anos. Então, Pois é, isso é muito bom. só para você ter uma ideia, né, cara, que a gente agora que arranhou, agora de 10 anos para cá, que a gente arranha esse mundo. Agora imagina o Márcio lá de São Paulo, da Galeria do Rock. E ele, eu acho que foi um dos pioneiros aqui no Brasil, né, trazer essa técnica, Sim, né? sim. Cara, tu é doido, manja muito. Manja muito. Hoje tem uma estamparia gigantesca só para esse tipo de estampa, né? A estamparia do Márcio lá em São Paulo. Então, por aí o camarada deve se tirar, né? E a gente não conhecia, né? Até pouco tempo ninguém nem conhecia, não sabia nem de onde era feito, sabia só que aquelas coisas ali já devia nascer pronta ali, que era tão bem Pois feito. é. É, simplesmente brotava assim, porque ninguém Rapaz, acreditava. quando eu vi o primeiro simulado de rock na década de 80, eu ficava me perguntando como é que é feito isso aqui, com esses pontos tão pequenos aqui, isso e aquilo. Eu realmente ficava me perguntando como é que é feito isso. Quando eu vi as camisas que vinha de São Paulo, de rock, né, aquelas estampas de rock, então eu ficava muito admirado com isso, como era que era feito isso. No começo quando eu comecei a fazer serigrafia. Então já tinha essa técnica aí há muito tempo. Eu sou apaixonado por uma empresa que tem aí, cara. Eu descobri ela por acaso. Eu tava mexendo pela internet e vi umas estampas muito top de uns animais. Esses pessoal aí são uns gringos aí, eu acho que são da Califórnia, eles lá. É, o nome da empresa lá é The Molten Camisaria. Sim. Cara, é muito top. Aqui no YouTube tem, é só tu digitar aí Demolten e tal, tu vê aí um monte de vídeos do carinha lá, que é muito, muito bom, muito bom. Ele mostra a empresa lá, tudinho, é top demais. A gente tem um Aí tu parceiro vê lá nos lá. Estados Unidos, eu vou conversar com ele, ver se ele
de consegue alguns vídeos de lá. Pois é, cara, não, tu entra aí mesmo no YouTube e tu dá uma olhada aí, pra tu ver o que eu tô falando, é verdade. Tu vai ver como é show de bola demais. Agora, o cara tem uma equipe fenomenal, né? Os caras criam as estampas, eles redesenham, eles desenham e tudo. É muito top mesmo. A definição é perfeita, né? A revelação é muito top. A impressão não é no fotolito, é naquela impressora que imprime direto na tela, né? Sim. Então é muito... É alto padrão, é tudo top demais. E eles são... Assim, eles não adotaram a questão sublimação. O negócio deles é serigrafia. A tela deles é enorme. É 90 por 1,20, eu acho, é enorme. É, os padrões mesmo, top. É estilo Roberto. O Roberto lá é 80 por 60, é a tela do Roberto? É bem grande lá a tela deles. Bem grandona mesmo. Não lembro agora, mas é bem grande as estampas dele. Pega quase toda a frente. Roberto vai virar uma Califórnia daqui uns dias, tá certo. Bom, é isso aí, galera. Queria agradecer aqui a todo mundo que esteve presente aqui no nosso chat. O André Sava tá dizendo que tem 40 anos de serigrafia. É isso aí, meu amigo André. Poxa. Agradecer aqui ao Rogério Gama, nosso parceiro aqui da Mix, tá? Que tá sempre presente aqui quando pode. Muito obrigado, Rogério. A presença aqui na nossa live. E, geralmente tem muitas pessoas aí que hoje não compareceram, né? Eu não sei se é por conta do canal ser novo. Tem uma pessoa que mandou um recado pra mim: cadê a live? Cadê a live? Disse, cara, tá no canal da Bodega. Tá no canal da Bodega. E a gente vem falando a semana toda. No meu canal, não sei. Mas eu acho que por essa troca de canal aí, talvez tenha muita gente se perdido no caminho. É. Mas vamos achar. A gente vai ver os comentários deles depois na live, na certeza. É isso aí. E a Bodega é isso, a gente vai tentar trazer toda essa galera aí pra cá, todo mundo que passou esse ano aqui na Bodega, o pessoal pediu, o pessoal acompanha, o pessoal admira, tá? São os grandes profissionais, a gente queria trazer outras pessoas também, mas também não tem como a gente fazer uma live mais do que uma vez na semana, é muito corrido. Eu, por exemplo, acabou daqui, vou só tomar um banho e vou varar a madrugada trabalhando aqui pra entregar amanhã o curso pra galera, que o senhor já tá me cobrando e vai ser lançado amanhã automaticamente no Hotmart. Então a gente vai ver se ano que vem a gente melhora aqui, para ver se a gente traz mais o pessoal. E vamos querer que tu volte também para mostrar aqui o teu retorno, tá? Não some. Não some, a gente quer te ver de vez em quando aqui com a gente na Bodega também. Agora a galera vai me abusar de ver minha cara. De vez em quando eu vou estar postando vídeo aí. Com o retorno. Aliás, eu já comecei, né? A serigrafia do 00 total. Igual a muitos que estão nos assistindo agora, né? E com aí certeza. Vai ser uma experiência boa, porque o pessoal vai ver o desenrolar da coisa, como é que se faz e bota para frente, algo desse tipo. Com certeza. Então vai ser uma experiência muito boa para aquelas pessoas que quiserem me acompanhar aí, tamo junto. Com certeza. É isso aí. Dona Nemésio, valeu aí mais uma vez pela tua presença aí na nossa live. Valeu, Cleito, mais uma parceria aí. Abrindo aí com chave de ouro esse nosso novo canal aí, tá? Galera, muito obrigado aí para quem esteve no chat, quem esteve com a gente até agora. E se Deus quiser, na próxima quinta estaremos de volta aí com mais uma Bodega da Serigrafia. E não esqueçam, né? Vai até amanhã o nosso curso, tá? Para comprar na Black Friday, 50% de desconto aqui no nosso chat, tá? O link tá aí, ó. O link tá na descrição embaixo, aqui da Bodega. Tá na descrição, tá? Do vídeo. Valeu, galera. Até a próxima. Até mais, pessoal. Te vejo no meu canal, viu? Show de bola, Nemésio.